Está começando mais um podcast diretamente de Recife para o mundo, papai Vamos Só embora. basta falar português Meu nome é Rafael Oliveira Do meu lado, meu irmão, Gabriel Oliveira Por trás da, das câmeras, o peruano A Nossa, enciclopédia Ciclopédia humana hoje, aí sabe é, de tudo. hoje é dia de história aí. <risos> <risos> Vamos nessa Hoje o nível do podcast está aumentando, papai A gente vai conversar aqui com um dos caras mais importantes Dos mais propagadores do movimento Mangue Beat ele que é idealizador e produtor dos maiores festivais do Brasil. Eu tô falando do Abril Puro Rock. E claro que eu não posso deixar de falar o nome desse grande, desse grande cara importante para Pernambuco. Paulo André. Olha o cara aí, ó. É. Tá aí, tá nas câmeras agora. Agora tá aparecendo. E aí, meu velho? Vamos embora conversar? Bora. Trocar esse papo. Já de cara, já a gente, a gente vai agradecer nossos patrocinadores, mas a gente já, tá, já vai brincando. Quantas vezes tu já ouviu esse ano que não vai ser mais Abril por Rock? É Novembro por Rock. Já ouviu muita já com essa piadinha? <laughs> eu fiz, eu vou fazer, mas porra, Esse, acho que eu tô meio é, atrasado, né? Eu, é, eu acho, acho que demais. a pandemia a galera perdoou, né? É. Tem, tem a pandemia no meio do caminho e é. dá para entender que a gente não quis fazer. É, não acreditava, né? Iria todo mundo vacinado e tal. Imagina você fazer um festival durante tanto tempo, né? Vai ser 30 anos no ano que vem. E a galera lembrar. Eu lembro que teve o Carnabis, que é um festival que rola na, no Carnaval, uhum. que a gente fez na Rua do Apolo. Sim. E Alcides, que é curador do Abrir Pro Rock também, quando veio a pandemia, os primeiros casos foram no Carnaval, aí Oi. uma galera que veio da Europa trouxe Oi. o vírus também, né? E aí quando começou a, a gente... Comecei a ver as notícias, o Abrir Pro Rock dois, dois mil e Vinte estava pronto que a gente não realizou né com uhum. passagens aéreas compradas e tal quando eu vi o vírus chegar no Brasil e a velocidade com que estava espalhando eu pensei não vai ter abril. eu vou ficar quieto porque não depende da gente, é. né mas alcides comentou comigo que uma galera que que acha que pegou na, ali no início. Pegou lá no Carnábis. Aí eu falei, como é que é, velho? Ele falou, uhum. é, meu irmão. Fulano e Beltrano disseram, meu irmão, a gente pegou lá na Rua do Apolo, que é onde era um boteco de um amigo meu, eu, que depois, no Carnaval, uh, ficou o prédio meio backstage do Carnábis. Foi na rua, teve até um episódio com a polícia, que a polícia veio e aí viralizou. É, o policial falou assim... Ah, se tocar Chico Science vai dar confusão. E ah, aí é um fest... foi... eu lembro, disso? eu lembro, eu lembro. Que é um festival que cada banda toca o repertório de outra. Então a Janete saiu para beber, tava tocando um repertório de Chico Science na São Zumbi. E aí a polícia chegou. Eu vi logo que ia dar errado porque eles fizeram uma fila na frente do palco. Ah, aí tipo, né? Enfim, mas aí os caras disseram que se contaminaram lá, né? Aí eu falei, pô, velho, imagina aí, eu fiquei meio traumatizado uhum. e eu era só colaborador, né? O Carnabis é do Chico, que é músico e produtor, mas é, eu não queria que o festival ficasse marcado. Então a gente vai fazer uma noite no dia 12 no, no Clube Português com, com seis bandas, que é para não deixar de fazer nada esse ano, uhum. mas a pandemia já perdeu a conta. O que interessa é que é a data redonda, né? Esse ano. São 30 anos do Manifesto Mangue, em 92. Sim. E aí o Manifesto, é, um ano, menos de um ano depois do Manifesto Mangue, a gente tava fazendo o Abril para o Rock em 93, então 30 anos e 28 edições no ano que vem. Né? Mas é, muita gente não sabe porque é jovem, o Abril para o Rock é do mesmo ano do Recifolia. Né? O Abril para o Rock em abril e o Recifolia em outubro qual o ano, qual o ano? Noventa e 93 3. É. e também os anos 90 a música dos anos 90 ela demorou a chegar e ela demorou a se tornar nacionalmente conhecida, porque você tem 90, 91, 92 só em 93 que o primeiro nome do pop no caso dele é pop não é rock, né? Ah. É Gabriel Pensador, Estoura Vende 250 mil cópias, disco de platina. Colega de gravadora de Chico Science, Nação Zumbi. Total. Aí, o segundo lançamento, o Skank, também vende 100, é, vende 100 mil cópias, disco de ouro. O Raimundos também vende. É verdade. E aí, na sequência, vem Chico Science, Nação Zumbi. Mundo Livre S.A., não tocaram na rádio, então foi uma outra proporção de vendas. Assim, né? Mas é, o festival começa exatamente no ano em que a, essa nova música brasileira dos anos 90. Começa começou. a aparecer para o grande público. Massa, Foda. Paulo, antes da gente entrar aprofundar mais no assunto, a gente tem que agradecer aos nossos patrocinadores. Então, vou começar agradecendo a Volts Motors. Você que não conhece a Volts Motos Elétricas, de uma empresa 100% pernambucana, chegou a hora aí de você parar de gastar dinheiro com gasolina. A moto é que nem um celular, meu filho. Você carrega na tomada. E ainda tem toda essa dinâmica porque é integrada. Roubaram sua moto. Recife não é perigoso, né? É de... Roubaram, tudo desliga de Por acaso se roubem, né? É, tudo desliga no celular. O cara tá lá, de repente, a moto foi desligada no meio do caminho. Ou seja, você precisa conhecer a Vultz. Motos elétricas tem vários modelos para você conhecer. Integrada e Pernambuco é um dos nove estados que não paga IPVA. Então você precisa aproveitar essa oportunidade. Uma empresa pernambucana que está valorizando a gente aqui e vamos valorizar também para a gente fortalecer ainda mais o cenário pernambucano. Obrigado. Aí Volts, o QR code está na tela. É só tu apontar teu celular e que tu vai direto para o site. Beleza? Tem Isso teste é. de drive lá? Tem, é. tem então, um teste tem. drive. Eu hum. quase levei um baque. Eu fui, quase que eu estragava tudo, depois mas deu que, certo. Depois que tu tirou a carteira de moto, tu nunca mais andou, né? Eu só tirei, eu tirei a carteira de moto. Foi, foi a cagada na minha vida. E nunca mais eu peguei na moto. A não ser nesse dia que eu fui fazer a publicidade, quase estraguei tudo. Quantos anos atrás que tu tirou a carteira? Eu tirei o quê? É, 14 anos. Caralho. Mas é, meu filho. Ai e agradecer também a esportes da sorte né a melhor banca de aposta que tá tendo é o nome piscou pagou né é o nome que, se, que fala né porque lá você acertou lá pula o dinheiro cai na hora para você você pode aí, apostar em, em, em várias coisas lá você tem é, futebol tem tênis tem basquete tem os joguinhos que tem do próprio site então você pode dar uma olhada lá até e... para presidente né agora o pessoal tá fazendo sim aposta. tem aposta <laughs> para presidente tudo né e aí você pode aproveitar é, dá uma olhada, você que gosta de futebol sabe que tá na reta final aí. Então, por exemplo, a série A, a série B tem três rodadas. Então, é, são jogos importantes, jogos que vão ter cotações boas para você fazer sua fezinha aí. Então aposta no seu time, aposte racionalmente, né? seu time, seu time for o náutico, é náutica, melhor não apostar. <laughs> Mas é isso aí. Ó, okay, quem fala, apostou no esporte perdeu na última. Foi. <laughs> QR Code também tá na tela, do Esporte da Sorte, aponta teu celular e ou se você estiver assistindo pelo próprio celular, vai na descrição que tem um link para você, beleza? Também agradecer a nossa parceira já de muito tempo, que tá com a Recife Ordinária há muito tempo, pipoca Bocos, tá com Recifeense em, assim, em todo lugar, seja no trabalho, no colégio, no busão, aquele, antes do almoço, ah, não sei, no almoço tá demorando pra sair, o cara comeu uma pipoquinha. Nossa parceira sempre, obrigado aí, pipoca bocos, tamo junto. QR Code também tá na tela e todas as informações aí na descrição. É isso, ó. Paulo, todo mundo que começa, todo convidado vem, recebe uma caneca especial da Agência Capi, que é a nossa parceira. E claro que você não ia ser diferente, tá aqui, ó, sua canecona. Eita, merda! Oh, <laughs> o artista tá ali, ó. É o de Dread ali, ó. Tiago Arte, da Agência Capi, um presente para todos os convidados. Espero que você goste aí. O tá pessoal tela. tá na tela aí, quem Pô, tá assistindo que tá vai nossa. tá vendo ampliado aí. Ô, Paulo, é, eu já queria... Começar falando um pouquinho desse festival, né? Que vai ter em novembro, né? Novo, Matar a Saudade da Galera. Quais são as bandas, velho, que estão confirmadas? Então, cara, uma banda que a gente vai trazer enquanto eles existirem tem uma história com o festival é o Ratos de Porão, né? Uhum. É uma banda muito representativa globalmente falando da, do Brasil. Eu, inclusive. Tive a oportunidade de gravar o Panelaço com o João Gordo e foi incrível. E eu comecei perguntando a ele por que, é que o Ratos, ali no início dos anos 90, não tomou meio que o rumo do Sepultura, né? Sim. Uhum. E ele falou, velho: a gente era um malucos do subúrbio de São Paulo que não falava inglês e só tava afim de se divertir. Não tinha ninguém. É... Mas aí, quando a banda é boa, tarda, mas não falha, né? É. Então eles entraram, hoje eles fazem o circuito dos grandes festivais, né, de, de rock pesado, não só de metal, de punk rock e tal pelo mundo. E é sempre um show histórico na história uhum. do festival. A nervosa que é uma banda que tocou no para pro rock 2015 e hoje é uma banda formada por mulheres, né? Nova Elas formação, né? É uma nova formação. Então a gente ganhou duas bandas brasileiras foda, foda. de mulheres que é a Cripta. Sim. Que tem umas moças que eram da Nervosa e formaram a Cripta. E a Nervosa, é, eu diria para vocês que hoje é a maior banda de metal brasileira, globalmente falando. Uhum. Porque a gente, Sepultura, Ratos, Crisium, entre outras, são de uma outra geração. geração. Eu estou falando agora uhum. dos anos 2010. Uhum. Eu lembro, há um ano mais ou menos, elas foram capa da maior revista americana de metal, que é a. Em inglês, né? Decibel de Magazine uhum. e elas estavam na capa, e eu achei aquilo bem emblemático porque é o metal brasileiro, graças ao Sepultura, mais de 30 anos é conhecido no mundo inteiro, né? Uhum. Essa semana me mandaram um vídeo de do Dave Grohl, que era do Nirvana do Foo Fighters dizendo que a banda de metal favorita dele Pô. é o Sepultura. Uhum. Sensacional. Né? Eu me Eu E é incrível, né, cara, como é, isso gerou um respeito ao país de um gênero que que não é um gênero exatamente brasileiro, mas quando uhum. brasileiros resolveram fazer é, eu costumo dizer que eu nunca vou perdoar o Sepultura por não ter convidado a Nação Zumbi para gravar o Roots e convidaram Carlinhos Brown no auge do axé. Porra, velho. <laughs> Meu irmão, choveu protesto na Cartas à Rock Brigade. A Rock Brigade era uma revista de metal que quando eu morava nos Estados Unidos na década de 80, eu escrevia algumas matérias e fotografei bandas para eles. E era bem engraçado, antes da internet, as cartas à redação com a galera detonando. Né? Uhum. E aí, o, o, acho que a nação tinha muito mais a ver naquele momento com sepultura, uhum. mas o mundo não é perfeito. Pois é. E o Doctor Sim, que é uma banda de hard rock brasileira também, do, Eita, porra, dos Doctor anos Doctor 90. Bom é O Arquivo Morto. É... Cara, eu não vou me lembrar de todas de cabeça agora. Eu lembrava de tudo e já não me lembro. Porra, mas Como tá eu vindo disse, forte, são não? quase é. 30 edições, então. Vai, mas, pô, velho, falar assim Dr. Sim, a gente ia pro show que acabou sendo cancelado antes da pandemia. Não sei se tu lembra, o show era Dr. Sim e Silent Moon. Sim, é, é, com a volta do Silent é, Sun Diamond e United for Distortion, ah, Distortion são as bandas daqui que vão tocar. Foi por isso que Alcides, que é curador do Abril, sugeriu ah. eles. Ah. Porque eles estavam com esse show, aí deu errado por causa da pandemia. Aí falou, vamos trazer outra coisa. Eles nunca tocaram no abril. Uhum. Cara, tem algumas bandas, tipo a Dorsal Atlântica, que é uma banda do Rio clássica, clássica. brasileira. A gente tá tentando pros 30 anos em 2023. É. É, é difícil, cara. São muitas bandas e aí tem ano que você quase consegue, aí por um motivo ou por outro não rola. É, é muito difícil você compor um. Hum uma programação e agradar todo mundo é, Paulo, tu falou aí de, de Sepultura de Carlos Brau eu já vou puxar um assunto que tá aqui lá pro final da pauta, mas foi interessante que o pessoal a gente uma vez contou uma história na Recife Ordinário para tentar associar a ligação, a, o título era bem forte para chamar mesmo mas era alguma coisa do tipo assim nação na zumbi influenciou até na até música... o Slipknot, até a música americana. Até a música Aí. internacional. Foi. No, principalmente no, do, na linha trash. Aí, eu, quando a gente jogou lá, na Recife, a gente fez um textão massa. Eu vi. Tu vi, sim? Pronto. Do, que do caralho que tu viu, velho? Porque a gente fez um textão massa justamente para trazer, principalmente, a simbologia da parada, do quão a gente é forte, é, culturalmente falando, e trazendo essa ligação de, tipo, nação, que de certa forma... É, tem o sepultura teve suas influências e a influência que o sepultura teve é, com outras bandas né, americanas que as bandas se inspiraram e a gente quando traz essa ligação muita gente se assusta e parece que é como se, é como se fosse não fosse muito, possível é fosse muito longe né assim ah não os caras não conhecem vocês vocês estão pirando né tem essa parada de às vezes de síndrome até de vira-lata né é gente, a gente tem. mas é, é interessante porque no ca o caso do. A história de, do Sepultura com, com a nação tem uma história ali, né? Porque, pelo que eu, que eu já li até na, na biografia de Max, ele fala assim: Os caras da, da nação, quando foi falar com ele, sempre acharam muito foda o, o fato do, do trash metal, um, um som pesado. E no primeiro de do, do Nação, da Lama ao Caos, que tem essa pegada mais. um... um, um... Um metal mais gruvado, Sumigado. mais cru. É, ele se é, ele, é, Lúcio Maia tinha falado que tinha influência de, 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 de Sepultura, mas quando os caras escutaram aquilo pela primeira vez, Sepultura pirou, né? Max pirou oh, com o tá. Dalama e com tudo, e meio que mudou o rumo do Sepultura, né? Que mudou o rumo da música internacional. É muito louco. Aí eu tô justamente trazendo isso pra tu validar isso aqui pra então, gente, porque cara. isso é muito foda, porra. É o seguinte. Tu falou do Slipknot, cara. Em 2013 eu fiz uma turnê europeia com Felipe Cordeiro, Sim. que é, é de Belém, do Pará. O pai dele, Manuel Cordeiro, que era um pai e filho na banda, era um quarteto, uhum. é, era de uma banda chamada Warilow e é um produtor musical também. Então produziu Beto Barbosa, produziu uma galera das guitarradas e uhum. tal. Agora também tem o um disco dele e eu fui com eles para o festival de Roskilde na Dinamarca que eu conheço o programador de música brasileira música do mundo é meu amigo já veio para o Porto musical uhum. Peter e uma na noite no dia que a gente tocou a gente era uns cinco palcos e aí o um mega palco nesse dia era exatamente o Slipknot eu Slipknot nunca gostei mas é engraçado como nas turnês internacionais que eu fiz, você percebe o que a gurizada está gostando pelas camisetas. Uhum. Então, Total. nos anos 2000, eu lembro bem, na primeira metade dos anos 2000, eu fui com. Eu fui para Nova York com o Cascabulho, fui para conferências de música, fui com o DJ Dolores e Orquestra Santa Massa. E eu lembro que a maioria da gurizada, os mais jovens, com camisa preta, era Slipknot. Uhum. E eu sabia que o Slipknot ali era a banda do momento uhum. e tal. Nesse dia eu falei: eu vou ver de longe. E aí eu fui com o Felipe e outros da banda, eu falei: vamos dar uma olhada no Slipknot, aquele mega palco lá longe. Eu era a só Formiguinha. Hum. Cara, fora o baterista, tinham dois percussionistas no Slipknot. Na hora, respondendo sua pergunta, eu pensei: nenhuma banda de metal no mundo colocaria dois percussionistas, né? Ainda mais de New Metal, é. né? É, se não existisse Roots do Sepultura, é fato, cara. É fato, é, é fato. Ele influenciou Max, aquela geração inteira. Esse depoimento do é, do cara do, do Nirvana, agora do Foo do, Fighters, ah, do ah, Dave Grohl, Groh. ele fala de um jeito como quem diz: a é minha banda favorita, porque eu achava talvez um metal muito parecido um com o outro. Mas vê ver essa banda trouxe uns elementos de percussão. E eu nunca vi nada parecido. Essa Agora. entrevista que tu tá falando é, uma, é um programa que ele Isso. fala com a brasileira, é muito engraçado. É, que ela porque fala de... porque a, a brasileira ele diz assim. Se eu não me engano, pela entrevista, diz assim: é uma brasileira que com seis anos foi morar nos Estados é. Unidos. Então ela é mais americana do que brasileira. Quando pergunta, diz uma música do Brasil pra ela, ela fala, um, talvez samba, Bossa Nova, é. aquele negócio. Um... Sempre samba e Bossa Nova. A, e a visão do americano, né? É. Para, ela, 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 ela era uma coisa que ela era menos era, era brasileira. Né? Aí ele, ele interrompe ela fala, sabe que uma das minhas bandas para favoritas é o Sepultura, que é do Brasil, né? Acho que ela nem, ela uma nem conhecia. É. Ela nem conhecia. Ela Tá ligado? É foda aquele vídeo. Cara, é maravilhoso. Agora eu a gente se conheceu no segundo VMB da, da MTV, o Sepultura tocou na cerimônia, né? E a gente ficou hospedado no mesmo hotel. E eu sempre quis provocar essa aproximação. Porque da Lama ao Caos ao vivo, desde os primeiros shows com o disco, na música faixa-título do disco da Lama ao Caos, é, o Lúcio dava uma parada e chamava o riff de Territory, uhum. no Sepultura, que é do anterior ao Roots, que uhum. é o ZD. E aí... E aí o Chico gritava Refuse Resist, que é uma outra uhum, música, é. fazia meio que uhum. um medleyzinho. Cara, a galera não esperava, porque era uma banda mais gruvada, uhum. hora pesada também, e na hora que eles faziam esse, essa citação ao Sepultura, eles eram tão pesados quanto Sepultura, pô, três tambores no palco, com batera, e a galera falia, caralho, então ali era para dizer, velho, a gente também é Brasil e a gente também é Sepultura. Uhum. Aí no último VMB do Chico, que é o segundo VMB, 96, a gente cruzou ali no hotel e eu dei os CDs para o Max, pô, vamos peguei contato dele, né? Cara, poucos meses antes do Chico morrer, a gente ia saindo assim no final da tarde do escritório e eu falei, meu irmão, peraí, volta aqui, velho, faz um bilhete à mão para Max. E Chico fez ali num papel ofício. Max, e aí, brother tal, vamos fazer um som junto, vamos fazer uma banda. E, e ali, eu acho que a gente tinha acabado de fumar um, as ideias estavam vindo. <laughs> aí eu falei, velho, é, pra os gringos entenderem, vamos traduzir Alma Cebosa, Cebosa é difícil traduzir, a gente mantém o um nome, que o nome Cebosa é forte pra caralho, né, e aí Cebosa Soul, que no inglês inverte, então ao invés de Alma Cebosa, é Cebosa Soul, <laughs> e o Chico manda isso para ele, cara, a, a Showbiz, quando fez uma matéria da morte do Chico, alguns meses depois, publica esse fax na matéria, né, e era isso, eu queria. Pro... O Max tinha um projeto na época, Nail Bomb, com acho Muito que bom. o genro dele, era o cara que era casado com a enteada dele. Rich, né? Rich. É, Rich. E é, um, é com base eletrônica, meio. Bem ministry, industrial. Né? Bem industrial, pesadão. Aí eu falei, pô, Max é um cara aberto a essas coisas. Cara, infelizmente, alguns meses depois, o Chico faleceu e o Max deu entrevista no Jornal da Tarde de São Paulo. Dizendo, recém saído de sepultura, né, que queria é, trabalhar com duas bandas brasileiras. Gostaria de trabalhar com Ratos de Porão e com a Nação Zumbi. Aí quando eu li aquilo, eu liguei para ele e falei, Max, cara, a nação tá sem chão, velho. Eu, eu li aqui no Jornal da Tarde, pô, você está pensando em fazer alguma coisa com os caras? Faz agora. Inclusive eu estou produzindo a quinta edição do meu festival. Aí eu abri pro rock por conta da chuva tinha saído do maluco beleza uhum. e foi pro pavilhão de centro convenções. Aí o Max sem compromisso tinha recém saído do sepultura falou cara eu vou eu vou com minha mulher eu quero ir como convidado. A, eu nunca divulguei que eles iam subir no palco para ninguém. Uhum. É, e a imprensa inteira enlouqueceu do Brasil. Os grandes jornais, as grandes. Meu irmão Paulo, como é isso? O Chico, A nação perdeu o Chico, o Max saiu de sepultura, os caras vão se encontrar. O que, é que vai acontecer? Eu falei, não, velho. Os caras nunca fizeram nada junto, não vai ter nada. Mas ia ter. O Max saiu com eles no Casarão na Aurora e subiu de surpresa no último dia, do 5 abriu para o Rock, né? tem isso no YouTube e é um encontro impressionante assim é muito dos dois vídeo, a vibe é. ali tanto que o Max na sequência convida o Lúcio né para para ser do Soulfly é. para a estrada Sim. com ele mas aí a nação estava começando a se remontar mas lançaram um disco né mano? lançaram o, o Lúcio aparece nas fotos de divulgação hum. eu lembro que eu fui passar é, uns 20 dias em Nova York que vinha da morte do Chico do Abril e eu fui na Road Runner que um amigo meu conhecia um cara que trabalhava lá eu levei o CD do Devoto e eu consegui o poster do Soulfly que tem Chico na na foto divulgação então esse casamento essas histórias elas iam acabar rolando assim, é, é. uma turnê nação e Chico com sepultura alguma coisa junto e, em algum momento alguma doideira mas infelizmente cara a vida é, é ela é, né? é longe de ser perfeita e essas situações é que derrubam a gente e mostram, uhum. cara, não viaja tanto que a vida não deixa tu viajar tanto. E, essa, e tu falasse desse show aí de 97, do, era uma das minhas dúvidas, né? Ele subiu na última música, mas o show, no caso, nação na fez um show sem sem Chico já com convidados, porque eu lembro que quando termina o vídeo que tem no YouTube, aí começa a cantar uma Outra música que é Planet Ramp no palco junto com o Max, com todo mundo, assim. Não, é o seguinte: é o Rapa encerrou o domingo. Uhum. E aí a Nação. Eu, eu divulguei Não Vão Embora depois do Rapa, era um domingo, né? Uhum. É, não disse o que ia rolar. Aí eles cantaram as três músicas juntas: A Nação com Max, da Lama ao Caos. É, enfim. E aí tinha tocado. Também no festival o Planet Hemp a galera tava, a galera do Rapa. E aí, de repente, todo mundo sobe junto ali, né? As primeiras duas músicas, a galera respeita. Mas no final, eu acho que para cantar a música da Lamalcaus, Canibal entra, hum. Otto, enfim, entra o, talvez Fred 04. E aí a galera é um momento assim... Era como se fosse uma homenagem mesmo hum, a Chico, é. né? Ele tinha falecido há dois meses, era o grande... Todo mundo entrou numa vibe ali de dizer, velho, o cara tá aqui, de alguma forma tá todo mundo sentindo que o cara tá aqui. Pô, véio, eu queria assistir esses vídeos, velho, porque não tem no YouTube, sempre. Esse tem no YouTube. Mas é só da Lama É, só, Malcaus, é, só uma, uma música. É, queria ver mais. Velho, o. <laughs> Trazendo um pouco pro Abril, o abril, o Abril pro rock. Eu tenho 33 anos. Pra minha geração foi importantíssima pra para o descobrimento de bandas locais. Isso para mim foi foda. Para você ter acesso a uma quantidade, para ter acesso a um festival, que você tem uma quantidade de bandas E aqui, né, em Recife, porque a galera tinha que dar um, fazer um corre para poder ver muitas bandas que tu trazia para cá, que tu traz para cá. E foi de fato muito importante para minha geração, para muitos amigos meus, a galera que tá aqui. E eu queria saber de como foi que surgiu a ideia para tu criar o Abril Pro Rock? Se tu já vinha já vinha pensando nisso antes, se teve a casadinha de tipo, ah, já tá aqui rolando Chico na ação, vamos fazer uma parada juntos, tentar subir de uma forma é, pra até para fortalecer o cenário que tava surgindo no Mangue Beat na, no momento. Como foi essa ideia primordial, assim, do início mesmo, do zero, para gente saber? cara, é mal comparando a 30 anos, é como se o nosso YouTube naquele momento fosse a MTV. É Total, um YouTube que você não interage com ele. Mas para quem gostava de música de rock, de música pop, do rap que estava ficando grande ali naquele momento, ter a MTV em casa já era uma grande informação ali, né? E aí a MTV chega no Brasil em 90. Alguns meses depois entra Sinal Aberto em Recife, em UHF, que é um outro sistema diferente da TV Aberta. Era. Então, quem gostava de música correu na rua da Concórdia, comprou a anteninha para pegar. E alguns meses depois, já em 91, chega uma franquia da 89 FM a Rádio Rock de São Paulo, que dura um ano, com o pessoal da Rádio Cidade que virou Jovem Pan, a pior rádio do mundo. E aí, é, a. a a 89, cara, parecia um sonho. Recife que não tinha muita informação que aí o mesmo ano que a 89 FM sai do ar, que já é 92, já é o ano do Manifesto Mangue há 30 anos, é, e é o início da Soparia. Então é como se tivesse pavimentado o, o asfalto uhum. assim para a estrada de dizer, ó oh, velho, tem aqui a informação. Por imagina a galera do Alto Zé do pinho de peixinhos não tinha grana para comprar disco. Então a rádio trouxe a informação em tempo real, Caraca. né? E o mangue foi essencialmente periférico. Uhum. E aí todo mundo tinha a informação. Periferia, classe média, todo mundo estava sabendo o que estava acontecendo no mundo. Fábio Massari, que era o cara especializado em banda nova que ninguém conhecia, tinha um programa na 89FM. Quando 89 sai do ar, um ano depois, isso já é segundo semestre de 92, aí começa a soparia. E a soparia, é, eu sempre indico um filme é, chamado, em inglês é 24 Hours Party People. E a tradução para o português é A Festa Nunca Termina, que é sobre a cena de Manchester na Inglaterra. É um filme incrível. Início ali do Joy Division... Primeiro show do Sex Pistols em Manchester, aí os caras do Joy Division, do Buzz Cox, estão, e aí depois o Joy Division, né, o, o cara se mata e eles formam o um New Order e criam a própria gravadora, aí o Club Racienda. Então, toda a cena musical que teve um movimento, como o Cibi em Nova York, para a cena de Nova York, tem uma casa noturna. E aqui no Recife foi a Soparia. Então, a Soparia você ia de Happy Hour. Sete da noite, depois do trabalho, tomar uma cerveja. E se você fosse para a festa, casa da namorada e tal, e chegasse uma, duas horas da manhã, estava bombando também. Então todo mundo tocou lá. Todas as bandas do Mangue. mas Mestre faziam fazia um forró toda quarta-feira, formou público lá. É, e aí tem essa importância é, da soparia naquele momento. E aí a gente, quem tinha que ter produzido um festival era a rádio. Com o poder de comunicação que tinha. Eu não cheguei a ouvir Chico Science na São Zumbi na rádio, é, porque o material não era bem gravado. Era uma fita demo, que não era. principalmente usando tambor, que não era. Né? Mas as bandas que tinham vinil, como Tempo Nublado e Academia do Medo, tocavam, Paulo Francis Websell tocavam. E aí a ideia do abril vem, e é o maior conselho que eu tenho que dar para a galera mais jovem: seja é público ou quem quer trabalhar com cultura é transitar na cena. Naquele momento eu transitava na cena, então eu fui pro lançamento dos Vinis, do Tempo Nublado, da Academia do Medo, para o show das bandas do do Movimento Mangue Mundo Livre, é, fui ver Lost antes de ser Chico Science na São Zumbi. E aí, eu, eu sabia exatamente o que estava acontecendo. Para vocês terem uma ideia do momento que a cidade estava vivendo, exatamente há 30 anos, que a gente está em outubro, em dezembro de 92, há 30 anos, diminuam da idade de vocês, da minha também, eu era um jovem. <laughs> é, Recife sempre teve umas festas de Natal e Réveillon, ali no final dos 80, início dos 90. E nesse Natal de 92. Que foi seis meses antes, do cinco meses antes do primeiro abril para o rock, quatro para cinco meses, teve o Natal da Soparia. Lula Cortes, nessa época tinha o um cabelo grande branco e a barba branca grande, chegou num, numa carroça puxada por um cavalo vestido de Papai Noel, porque ele já era o próprio Papai Noel, só precisava da roupa. E o show da Soparia do Natal foi Lula Cortes e má companhia. Na vizinha, a Galeria Joana Dark teve uma festa chamada Mangue Feliz, que era Feliz Natal, Mangue Feliz, com Chico Science, Nação Zumbi e Mundo Livre S.A. Deu público. E eu e um amigo, Fred Lasmar, fizemos uma festa na pousada Quatro Cantos em Olinda, com Paulo Francis Vai pro céu, Maracatu Nação Pernambuco e uma banda que tocava rock, que eu não vou me lembrar agora. E aí todas as três festas deram público. Então, aquilo era um momento que a cidade estava vivendo, mas que pouca gente estava vivendo aquilo e notando aquilo. Uhum. Então, a gente, nosso carnaval sempre foi muito forte, Recife linda, Olinda. Né? Hoje, a gente tem mega prévias de carnaval. Não existiam essas megas prévias privadas como tem hoje, mas já existiam festas prévias. Né? Já tinha baile dos artistas, já tinha várias outras coisas que aconteciam. E aí não dava para fazer naquele período, eu joguei para abril, abril para o rock. Então, a ideia veio de querer fazer alguma coisa pela cidade, uma continuidade. Beleza, a Rádio Rock foi embora, uhum. foda-se a Rádio Rock. A cidade está vivendo um momento ali incrível. Total. No meu livro, Memórias de Motorista de Turnês, eu conto da vinda da Tripe. Né? Imagina, sem internet, sem celular, a Tripe, a revista Tripe, era a revista de comportamento mais legal do Brasil. E eu escrevi uma carta para ele, certamente vendendo alguma coisa da cidade, e o cara entrou na minha loja de disco, um jornalista. Ela tinha uma pegada meio surf, garotas bonitas na capa, ali naquele, né, no início dos anos 90. E o jornalista veio para Recife para fazer uma matéria e foi lá na loja, porque pegou o endereço que eu mandei a carta. E e ali eu acho que começou. Eu fui com ele na casa de Mauro e Quitéria, que tinha feito o Black Blonde dos Titãs, sabe? Uhum. E ali era uma Recife pré-Mangue, apesar de já ser 92. Uhum. Essa virada vem com o começo da soparia, o abriu para o rock. Tanto que eu chamei o Roger para fazer o texto de abertura do meu livro, né? E não por acaso, porque. No texto de abertura do livro ele diz que eu era o único amigo dele que falava de futuro, não de planos e de ideias, mas de projetos de vida, de certezas. E ele confessa que ele concordava muito mais por ser amigo, mas achava que eu estava viajando. viajando né? é assim. E aí da mesma forma quando ele me encontrou um dia na noite ele falou, brother, eu vou abrir um bar no Pina. Eu falei, por que massa ele é? Soparia, só vai vender sopa Eu digo, meu irmão, esse cara tá é. viajando cara. Vai vender <laughs> sopa, meu irmão porra, E porra, o negócio virou icônico Então do mesmo jeito que eu não botei 100% de fé no que ele ia fazer <laughs> E ele também Mas a gente foi um é. no outro E falou, velho, a gente tá junto Uma amiga é pra isso mesmo, né? Dá não uma, é isso, dois cara? Tapinhos, vai vai lá, se tu, se tu fuder eu tô contigo aqui não É isso, e eu tava lá, cara E tanto que ele conta no livro Que a primeira reunião do abrir pro Rock com as bandas, que eu ia explicar como ia funcionar tudo, é, foi lá porque eu não podia reunir 12 bandas e o Maracatu na São Pernambuco na sala da casa da minha mãe, eu não tinha é. escritório, é. né, velho, aí, aí meu padrasto ia dizer, ó, é. oh, velho, não dá não é. e tal, então eu levei pra soparia, final da tarde, assim, antes da galera começar a beber, e lá foi essa reunião icônica, mas foi isso, cara, a ideia... Imagina, eu preciso dizer, quando eu falei do Resfolia, que era o auge do axé. Uhum. Quem não viveu pensa que o mangue era muito maior do que era. Não era para tanto público, mas era a galera da cidade. Se você digitar no YouTube, abriu é Pro rock 1993, circo maluco, beleza, tem uma hora que filma a plateia. E estão lá os artistas visuais, estão lá os futuros cineastas, a galera que montaria o Jorge Cabileira, o Ed, uhum. sabe? Uma galera que era a galera da cidade que estava junta para fazer alguma coisa acontecer uhum. onde se dizia que nada acontecia, né? Uhum. Então o Mangue foi uma coisa muito, muito coletiva, de todo mundo chegar junto e dizer, velho, a gente é isso, vamos acreditar. Quando as bandas começaram a se projetar nacionalmente. Cara, desde a geração de Alceu, Geraldo Azevedo, Lula Cortes, que a gente não tinha essa sensação de você ver um artista daqui. Não é nada demais. Numa TV nacional, se projetando é. nacionalmente. Mas a gente não. Desde essa geração que a gente tinha perdido isso, né? Então eu acho que o Mangue, ele rompe com essa coisa do apadrinhamento. O Mangue não teve padrinhos, sacou? Não, não precisou de nenhum artista consagrado, de ninguém, para dizer: olha essa galera. Era uma geração do faça você mesmo. Faça você mesmo, porque ninguém vai fazer. 30 anos depois, eu diria: não faça você mesmo. Faça com a galera. Faça coletivamente. Só naquele momento, há 30 anos, pouca gente acreditava. Os meus próprios amigos, cara, eu falo no livro frases que ficaram na minha cabeça, que eu nunca vou me esquecer. Eram amigos de juventude, eram amigos de festa, de farra. Inclusive, vindo pra cá, a gente passou na porta da, de uma casa que era de um deles, que virou um bar aqui em Casa Forte. E, e eles me diziam assim: meu irmão, ninguém conhece essas bandas, Paulo. Não vai dar ninguém, velho. Só tu conhece essas bandas. Aí o outro dizia: meu irmão, tu tem que trazer um Titãs. Porque o Abril era 93, mas como eu disse para vocês, Gabriel Pensador, só a música dos anos 90 só surge em 93, né? Aham. Uhum. E aí eu dizia, não, velho, tem público, não, não tire por você e pela sua bolhazinha, né? Uhum. Eu digo, pelo menos vá lá me prestigiar. E aí o primeiro abrir Pro Rock teve mais de mil pagantes. Uhum. E foi incrível, uma noite histórica, né? Uma noite assim, começou três e meia da tarde a primeira banda e acabou quase meia noite, que eram 12 bandas e o um Maracatu. Caralho, 12 bandas. Gente. Mas, cara, a última coisa que eu pensei foi em ganhar dinheiro. Uhum. que se eu quisesse ganhar dinheiro, era eu tinha que ter montado um bloco de recifolia. Chamar é a banda Eva, é. né? <laughs> Eu acho que eu não teria dinheiro, cara. Eu nunca tive dinheiro, né? Meu padrasto, por exemplo, eu não digo que é ele no livro, não dou o crédito, mas ele falou: você quer trabalhar com show? Você não tem dinheiro. Para trabalhar com show, tem que ter dinheiro. Hum. Aí aquela história, inteligência emocional. Eu entra por aqui, sai por aqui, eu digo, velho, uh -huh. eu não tenho que te provar nada, mas aguarda aí que eu. Um, um dia eu chego. Ô Paulo, eu queria até entrar nesse assunto da, de que tu falou da, da música é, brasileira dos anos 90, assim, porque foi, foi um momento muito. Foi um movimento assim muito único que rolou, assim, apesar de bandas heterogêneas, né? Mas justamente, tanto do Manguebito, mas eu falo assim, do, de um cenário nacional mesmo, que teve muita coisa legal que, que chegou, como tu falou. Gabriel Pensador, aí você pega Chico Sainz, você pega Plant é... Já, eu acho que já já alguns anos depois, mas que que já vem desse também Charlie Brown Jr. né, no final dos anos 90. Então, tem, tem um tem um movimento muito vamos dizer assim, estável e que se colocou contemporaneamente com abriu pro rock, né? Como como tem você Raimundes falou. Raimundos também aí, né? Sim, Raimundos, me esqueci. E muito melhor do que Charlie Brown Jr., mas seria cancelado hoje, né, velho? O Raimundo é, hoje, hoje não, dá, não. não teria a mínima condição, né? Machista, é. sexista, seria totalmente cancelado. Me peguei porque... escutando os porreiros da manivela essa semana e o cara vai caralho, essa letra véio, hoje em dia... É. <laughs> e várias outras, cara. Você pega o disco do Funk Focus de Benegão, uhum. é totalmente é. sem noção, assim, com... em relação à misoginia e tal. Hoje não, não tem condições. Pois Mas bem. chega até essa massa de ver a construção, né? Também. Exatamente, né, que você vai cara, você é vai isso. crescendo como pessoa e como banda também, né? É sua. Você tá aplicando sua identidade ali também, é, não vivências. É, tem uma banda que tocou em 96 no abril, que o cara era assistente de Tom Capani é, é, de Brasília, Pita Perfeito, que é. o oh, Julieta, quero comer sua. Uhum. Meu Deus do céu, velho. Aí eu, escutando, eu nem lembrava dessas músicas, cara. <laughs> assim, né? Uhum. E claro, pô, imagina. É, Naquele, aí você pergunta por como é que tu convidou por abril velho naquele momento você não analisava as letras e tal Sim. sabe o mundo eu eu aceitaria o mundo politicamente correto mas é a, a briga era muito maior era para uhum. fazer virar uma cidade uma cena não, musical não. né e hoje eu entendo totalmente mas é, como eu falei para vocês é o mangue foi essencialmente periférico, né? Não, não tinha uma coisa de classe média, todo mundo se dava bem, todo mundo ia para os mesmos lugares, comungava das mesmas ideias, independentemente de uns morarem, né, sei lá, num bairro de classe média e outros no Alto Zé do Pinho, Peixinhos. Né? E, e voltando ao que eu estava falando, então algumas dessas bandas é, que estavam no auge nos anos 80, nos anos 90, eu imagino que tudo... O festival Abril por rock teria sido pioneiros a trazer muita dessa galera, não era? Total. Eu, eu, assim, é porque eu sou mais novo. e Tu já pegou nos anos 2000, não foi? É, eu lembro eu, que o festival. Em 93 eu tinha quatro anos, É. Tu, tu foi dos anos 2000 do pra frente. Peraí, vamos Mas... falar de idade não, ok, <laughs> Mas é porque eu lembro que. É, você, o abrir por rock era uma chance de ver algumas bandas que não, que não existiam. E, tem, e, e também tinha esse. Essa ideia feito tem. Feito, o pessoal fala do Rock in Rio o palco Sunset, né? Que é um palco de mais mistura de coisa O Abril pro Rock era, era meio que isso, né? Já tinha essa união entre as próprias bandas, né? Como é que funcionava assim nessa época? Cara, eu digo a você que muitas bandas promissoras fizeram o um único show da vida no Nordeste, no Abril pro Rock. Abril. Porque. Isso era um problema, cara. As bandas, quando eram contratadas por gravadoras, elas achavam que elas estavam assinando a solução da vida. E era o contrário. Você tinha uma responsabilidade maior ainda. A gravadora trabalha com lucro. Se não vender, aí não tem segundo terceiro disco. É, é bem assim. Era com resultado de venda. Não e quer você saber. Isso é adequado, né? Chico Science nação me Pô, o disco foi lançado no Japão, Europa e Estados Unidos. Foda-se, não vendeu no Brasil, não quero saber. Não tem dinheiro. Para fazer mais nada. Não, carreira internacional, agora não, vocês são muito precoces, esperem mais e tal. Não, a gente vai de todo jeito por uma questão de sobrevivência. Foi muito mais a revelia deles. Então, eu vi muita banda praticamente se acabar porque assinou o um contrato com a gravadora, aquilo não deu certo, a gravadora não sabia promover uma banda independente, não tinha o circuito dos festivais que tem hoje. Você pega uma cidade como Recife hoje, tem cinco, seis festivais que as bandas de outros estados podem tocar aqui, uhum. assim como cidades como Natal, Goiânia, Brasília, Porto Alegre, Fortaleza, tem vários festivais também. Então, naquela época, não tinha nenhum calendário, nem um circuito de festivais. As gravadoras lançavam as bandas e queriam empurrar na gente. E a gente. Claro, negou muita banda. Mesmo eles pagando passagem aérea de despesas, se artisticamente não nos interessasse, não tinha jogo, nem muito menos Jabá. Então, é, a gente, quando se interessava, essas gravadoras pagavam a passagem aérea das bandas, às vezes pagavam até o hotel, é, e as bandas não ganhavam cachê porque era uma coisa ali com a gravadora, né? Era uma aposta e era interessante para eles. Imagina, cara, eu encontrei com o Massari agora no lançamento do meu livro. o Massari falou que veio nove edições do Abril Pro Rock e a primeira foi em 94. Eu lembro muito: Devotos do Ódio descendo do palco. Deve ter sido a primeira entrevista para televisão que Canibal deu na vida. E aí Massari pegava a galera na emoção. Acabou o show, desceu do palco. Os caras é suados, Massari, meu, que que foi aquilo lá em cima? Aí Canibal falou: Meu irmão, lá em cima foi uma história, uh, velho. É, tipo, meu irmão, não sei nem o que dizer, né, velho? Foi foda, show do caralho. E ele veio nove edições. Imagina para vocês, gurizada, vai no Circo Maluco Beleza, vê as bandas, conhece algumas bandas que não conheciam da cidade. Um mês depois, especial na MTV. E uhum. o cara tá em casa, se vendo na MTV, praticamente. É, é, é aí você diz, velho, Recife, entendeu? Ah, Antes é. da internet. Foi isso que... Então, todo mundo queria tocar no Abril. Todas as bandas do Brasil queriam vir tocar no Abril, porque isso era muito que, isso, né? Isso aí que você falou, é... eu fui muito... Eu sou um pouco mais velho que eles ali. É. E Bota aí... Calil, aí. Eu, eu tô com 38. Ah, <laughs> é. E aí, o eu, eu, meu, meu primeiro foi em 2003. E aí, eu fui na sequência em vários e... E passou se assim, eu ia muito pelo evento. Teve ano que eu não ia nem o cronograma, nada. Eu comprava o ingresso, comprava o passaporte, que teve uma época que realmente é. eu achava bem barato, valia muito a pena. Os dois dias, ah. né? E eu nem saía, ia, eu pegava o Rio do CDU, moro na CDU, ia. Chegava desse, o ônibus parar na descobri porta do. E descobria as bandas, né? É, véio? eu descobria a banda. Eu, foda, eu, eu, eu tive esse comportamento assim por muito tempo na minha vida de ir descobrir banda assim lá. E aí eu comprava disco. É, Conheci algumas das bandas porque como eram bandas underground assim o pessoal tocava tinha um momento deles mas eles saía para circular isso, ali e você conseguia é trocar ideia com o pessoal e isso é impagável assim né eu vivi essa consegui ainda pegar esse esse momento assim foi, cara 2003 foi um ano incrível DJ Dolores e Orquestra Santa Massa Maciel Salu e o Terno Guerreiro Chico Correia Electronic Band muita cachorro grande cachorro que foi a, grande, a primeira né? vez deles em Recife Conheceu ali, foi Galinho. Eu já conhecia na MTV. Ah, e aí eu sabia que eles é iam tocar. eu fui, velho. Eu, eu realmente assisti as coisas. Pete tocou nesse, nesse. 2003 também, não foi? Eu, eu acho. Eu não Porque... me lembro se foi nesse que o terror group da Alemanha ah, Punk lembro. Rock da Alemanha tocou. Que o cara botou um sinalizador daqueles que a galera leva pra estádio de futebol assim. Uhum, é. Eu não sei se eu ele... fui todos os dias em 2003, porque em 2003 eu lembro que também acho que teve Viva La Fete, eu Não sei se foi em 2003. Foi mil... ou... em 2004. Quatro. 2004. Quatro. Né? Tá então, bom, porque foi. é tudo Vivi ali. La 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 e o cara e... botou um sinalizador. Hum, entre as lembro. pernas, baixou as calças, então é como se estivesse saindo pelo uhum. feofó dele, cara. Ah. E ele foi para frente da bateria, no outro dia foi capa de todos os jornais. Ah. Essa foto do cara com sinalizador entre as pernas. Não, isso aí eu, tô, um eu lembro da história por... agora, porque nesse, eu não sei se que aconteceu, que eu não vi isso. Eu não sei se eu fui nesse dia e aí eu, mas eu conheci um dos caras que tocou, que foi Guga do Azabumba, que ele tocou acho que Sim. nesse nesse 2003. E ele morava ali na CDU, perto de casa. Isso, eu fiquei é colega pura. dele. Aí, aí ele me contou essa história, assim. E o cara que ficou a parada no, no cu lá, ele contou <laughs> isso, assim. Aí eu fiquei assim, é. pô, eu não vi isso, velho. mas eu <laughs> lembro do pessoal falando isso aí. E, véio, tem o, o festival tem muitas histórias, né? Uma das que eu, uma que eu sempre vejo o pessoal do Hermes e Renato falar é que o Massacretion só lançou um disco porque tocou no Abril pro Rock. Foi, isso é. foi muito foda. Eu tava... Cara, o foi hilário. 2005, é. foi o ano do placebo. Quando a gente anunciou Massacration, é. a MTV ainda era a MTV. Já era anos 2000, mas não tinha se transformado ainda em, é, sei lá, 16 anos e grávida, aqueles programas uhum. e tal. ainda, E tinha os caras do Hermes e Renato, que era foda, né? Uhum. E eu pensei, porra, a MTV é nossa parceira na divulgação e tal. E. Por que não trazer os caras, né? Dentro da diversidade, meu irmão, aí choveu de e-mail e comentários na internet que não tinha rede social ainda, mas já tinha alguns sites e é. tal, que era a galera dizendo: meu irmão, que absurdo! Massacration <laughs> tirou o lugar de uma banda é. de true metal, não é. né? Uma é. banda verdadeira e tal. Eu falei, velho, tu não entendeu nada, hum. meu irmão. Padrão eu... de metaleiro, fazer isso. Não é, escrita. velho, reclamar. É. Reclamar e tal. É reclamar. Aí, brother, eu sei que quando. Eu fiquei observando, né? Eles entraram, entrou o cara lá, que era meio mendigo, <laughs> ele senta, começa a tocar um violão como se fosse tocar um MPB e o outro vem com... Ah, a Joselito, é, né? Esse, joselito Esse aí vem... foi Felipe, velho. Pronto. Felipe, se não me engano, ele, ele fez esse papel aí... Estoura e na joselito, cabeça foi. dele a paulada, né? É, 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 acho que era de isopor. De é, e isopor é isso, né? <laughs> e aí começa... Meu irmão, hum. quando o Massacration começa a tocar, cara... Eu, eu olhei a plateia, o público veio como se fosse System of a Down, sacou? <laughs> aí eu digo: cadê a galera que. Nem a galera que reclamou ficou longe, velho. Todo mundo veio ver. Mas, e, pô, pô foi um pô... show engraçado. Mas o melhor foi o Wilfred, depois que lançou o Pesado, que é um livro e um documentário sobre o metal em eu tô Pernambuco. Ligado nesse livro, eu tô ligado livro aí, E aí ele, no camarim, depois tentando entrevistar o. o... Vocalista. Detonator, né? Detonator, cara. <laughs> Bruno Suta, Tentando entrevistar a sério, né? Aí falando assim: não, cara, mas então, vocês, vocês vão fazer disco? Vão não ser o que? Ele, cara, não sei, né? É por quê? E tal, ele: não, pô, eu tô falando sério. Não, cara, mas eu também tô falando sério. Aí, tipo, é, ele, faz isso, ele é. tentou entrevistar o cara, falar sério. O cara falou: brother, eu não vou responder entrevista de disco. Dá... tá aqui pra se divertir, sacou? E, velho, aí. Os caras vieram para cá, quando eles foram, aqui. fizeram um show em Recife Live pro podcast aqui. E eles contaram que depois do show se encontraram com o... Com o presidente da Deck da Disc, né? Deck Disc. Deck, Di Deck Disc. E aí ele falou que foi, foi aí que foi o, pr o primeiro passo pra eles fazer o, o álbum Criado clássico, o né? Olha aí, cara. Que eu é... lembro disso, de... você falou isso agora dos metaleiros. Metal, metal e... Bucetation, né? Metal é. Bucetation, Metal Milkshake, tinha... <risos> <risos> metal is the Law. <laughs> eu, eu lembro, agora dos metaleiros reclamando, né? É. Eu lembro que eu compro muito disco, eu sou colecionador, aí eu ia lá em Alvete, na, na Abbey Road. Aí teve um dia que eu cheguei lá, tinha um, acabado de lançar esse disco, do, o, o disco do Massacre. Aí eu fiz, ó, oh, Vete, e tem esse disco aí do Massacre, olha lá. Tá aí, reclamando ela. Tá aí, né? Vão, vão comprar. Mas isso não é metal, não. Uhum. Só que fazendo a crítica dela, a gente aí... hoje". Hoje em dia, assim faz tempo que eu não vejo ela, mas hoje em dia, olha aí, ó, velho, O que Massacration se tornou. Pode ir no banheiro. Pode, né? Vai dar uma cheguinha lá no banheiro, vai. Hum. É, Conta mais a né? é a cervejinha, né? É a cervejinha. Essa capa aqui era muito. Essa... É um galeto no. Um galeta. <laughs> um galeta na espada, velho. E o mais engraçado é, disso foi a relutância da galera em aceitar o Massacration como um, uma banda, tá ligado? Porque de fato os caras se tornaram uma banda mas mas aquele início aquela briga toda de, de tipo que ele falou aí de tirar o espaço de uma banda séria sim mas os caras estão trabalhando também e os então, caras estão é... tocando né <laughs> pô os como né como tocando. se fa, é, Fausto tocar guitarra Bruno Sutter é vocalista né e, me, tá... e mesmo assim é, é o, a, o principal ponto que eu acho que é o, o, o argumento é que tipo assim porra mano eu eu acho que você consegue diferenciar por exemplo você o véia, a gente fazia uma paródia de Anitta de uhum, alguma música certo. você entre, entende que aquele vídeo ali é uma paródia mas quando você vê que é alguém da cena que conhece aquilo não é só uma paródia é como se estivesse tirando onda com ele mesmo né? os cara é metalero então tipo os caras faziam um som que era heavy metal não era um som tipo lógico era era heavy metal tradicional e tal era, era a ideia de fazer o pastiche mas não é aquela coisa estereotipada de alguém que não conhece é feito por exemplo total total é feito os sabiam o que estavam fazendo hoje né? em a ironia, dia ele sabia Hoje em dia, é, eu comparo com Lee Wind. Porra, o Whindersson, a gente conhece, a gente sabe que ele é um cara fanático de trap. Total. Ele fez um personagem de humor do trap. Mas o quê? O beat é bom. Ele sabe como fazer porque ele conhece, pô. Ele é, ele gosta do ele gênero. Ele consegue, se, um, no, do mesmo jeito que o Whindersson consegue se comunicar com o público do trap sério, né? Que curte é. o trap. A galera do Hermes e Renato no é. Passacruz conseguiram também. É, também. é exatamente isso. Só que tem um tempo pra galera entender isso, né? Total. Principalmente na época que do metal ali era conservador demais no sentido de. Não, só, a, a, ninguém pode tirar onda com a gente, nós é. somos os, os intelectuais, só o metal que é música, tá é. lendo? Aí Na... o cara tem essa é. Foi nesse. Eu não sei se foi no show do abril, ou se foi outro show do, dos caras que ele que aquele bicho aparece, tira a calça fica com a, como se fosse uma ah, rola. No de abril. Meu irmão, eu lembro disso, eu tomei um susto da porra, porque, eu, porque a, a cueca dele, que ele tem uma cueca, que ele tirava tirava a bermuda ele tava com a cueca por baixo, como se da cor, com a, É, dá da, da pele, dele. pele, como se tivesse com a, com a rola de fora. Aí quando tirou lá, eu tava longe, o. Caralho, eu não acredito hum. nisso, não, porra. <laughs> é sério, eu tive que. Depois eu tive que. Alguém teve que me dizer que aquilo não. Que era resenha, tá, né? Dos caras. Desse show do Massacration. Chegaram a ver o Testículos de Mary, não? Eu não, não vi, é. só vi na MTV. Não cheguei não. a ver ao vivo, não. Eu não vi quase nenhum desses, porque eu era muito novo. É. Eu tenho 22 anos. Sim. Eu só escuto as histórias. Cara, o documentário do Testículos de Mary tem umas imagens do abril e tu falou disso. Pô, os caras simulavam sexo no palco, pau de plástico, umas coisas cara, assim. Eu que. Vi, eu só vi vídeo, assim. E o... tem um documentário, Testículos de Mary e outras histórias, assim. Os caras eram totalmente à frente, assim. Sim. É, eu tô já diz, né? Três vocalistas homossexualmente assumidos. Era, uhum. Cara, era uma loucura. E os shows pegavam fogo, cara. Era... Uhum. Era, eu vi vários em várias situações diferentes e eram shows incríveis dos testículos. O, o do Massacration em 2005 foi, foi Massacration, Xamã e Sepultura, não foi? Isso, foi. Cara, Isso. Foi, abril também. foi abril, né? Foi. Foi Car. foda aquele ali. Eu lembro que no outro dia, no outro dia eu tinha uma prova pra fazer, alguma coisa assim. Que foi num domingo que teve Sepultura, tava tarde pra caramba. <laughs> e eu tinha uma prova pra fazer, mas tava lá assistindo. Ó, Paulo, mas tu falou, eu achei interessante, tu falou da, que vocês tinham uma parceria com a MTV. E essa parceria surgiu como assim? É né? porque ficou, ficou em evidência pra caralho, né? Porque os caras cobriam, eu tava lá sempre presente. Cara, eu já. Eu frequentava a MTV porque trabalhava com Chico, né? Sim. Então eu, eu, né, eu, eu acompanhava Chico e a Nação para dar entrevista na MTV e conhecia a galera e convidei eles para virem cobrir. Uhum. É, a gente pagava as passagens, então acho que eu consegui um apoio com o governo para pagar uma equipe de três ou quatro pessoas da MTV. As, assim começou. E aí eu acho que a partir do terceiro ano já tinha uma, uma meio que uma permuta de mídia e no Cartaz do Abril tinha MTV apresenta. Foda. Então não tinha uma relação financeira, né? Inclusive em algum momento eu me iludi que sabe patrocinadores nacionais poderiam se interessar pelo abril e tal mas cara quando você vai aprendendo a realidade das coisas essas marcas jovens que anunciavam na MTV o percentual de vendas delas não é pro Recife, é pro Nordeste, é muito pequeno comparado com São Paulo, o Sudeste como um todo, o Sul, sabe? Então uhum. nunca teve assim esse patrocinador e na região você conta numa mão os potenciais patrocinadores, né, que que, que possam entrar. Né? Então é, a gente puxando isso aí, uma coisa que eu não quero tá desligado deixar. Desligado o microfone. Está desligado para vocês aqui é. no ato ainda. É. É, você falou de patrocinador e eu lembrei 2005 placebo que teve a parceria com a Claro. Oi. E aí eu, eu duas coisas que eu quero saber assim. Esse aí foi o maior público e outra. Eu lembro que na época repercutiu muito a questão da Claro como um, um forte uma forte parceria ali, né? Que ajudou e impulsionou. Porque aquele ano ali eu fui e eu vi... Era gente demais naquele dia ali. É, eu, eu lembro assim que não não se repetiu aquilo. Eu, eu, nos próximos anos assim eu via que não tinha um patrocinador de peso como teve a Claro naquele ano ali. para de repente, trazer atrações ali mais de peso, né? Cara, ali foi o seguinte. É, a Claro, ela ia fazer o festival dela. Um festival competitivo chamado Claro que é Rock. E a gente conseguiu negociar com eles que. a um un... sem imagina, cara, basta olhar o mapa do Brasil, o tamanho dessa região toda, juntas, o Norte e o Nordeste. Uhum. E a única etapa do Norte e Nordeste ia ser em abril, no abril, para o Rock. Então, na noite do Placebo e Los Hermanos, as cinco bandas que tocaram novas, elas vieram pré-selecionadas por esse concurso, claro que é rock. E eram oito shows do Placebo no Brasil. Então iam ter oito etapas seletivas, né? E a única no Norte Nordeste no Abril. Placebo, cara, é uma banda que o Abril não teria. A gente não teria grana para trazer uma banda daquele tamanho. A gente realmente só conseguiu trazer o Placebo porque tinha claro uma empresa bancando e para eles foi muito bom porque a etapa do Recife talvez não tivesse tanta repercussão se não fosse dentro do abril. Hum. Eu falo assim para as bandas novas, que a galera já vai, né, predestinada a ouvir bandas novas, é uma característica do festival, né? Mas realmente, cara, e e aí o que é que aconteceu? Tiveram essas oito seletivas e depois no Rio de Janeiro e São Paulo primeiro em São Paulo depois no Rio teve o um festival claro que é rock foi uma programação incrível foi a única vez que eu vi hip hop ao vivo Caramba. foi no Rio Nine Inch Nails é, cara e no meio tinha Nação mas o que é que acontece eles fizeram São Paulo no sábado é, Desmontaram a estrutura, botaram nos caminhões e mandaram para o Rio de Janeiro. Um dos caminhões quebrou na estrada, Ixi. e aí isso fez um atraso para vocês terem uma ideia: a nação não tocou no Rio. Jogaram a nação zumbi para tocar por último, a nação disse que não ia tocar por último. Cara, eu lembro na Nails que eu nunca tinha visto ao vivo, eu vi 20 minutos de shows dos caras, o dia já começava a raiar quatro e meia da manhã. Aí o brother que eu tava na casa falou: Meu irmão, eu vou me embora que eu tenho que trabalhar amanhã e tal. Eu falei: Não, eu vou contigo porque um táxi da Barra da Tijuca <laughs> até tua casa, né? <laughs> Aí, eu... Então foi isso que aconteceu. Aí, cara, a mídia. O que a mídia falou bem de São Paulo, a mídia detonou esse atraso, essa esse contratempo todo que teve. A ah, outra banda que eu lembro foi do Tomahawk. Como eu conheci o cara, era meu parceiro. Ele acabou me dando um ingresso para, sei se era um camarote, uma área assim. E aí o, o Tomahawk, que é a banda do Mike Patton, né, bem experimental, bem uhum. noise, fazendo uns sons. E eu lembro duas patricinhas cariocas assim na área que eu tava, com a mão no vi, dizendo: Nossa, que passagem de som horrível! Não, tô ouvindo nada. E era o show do Tomahawk e a patricinha achando que era passagem de, passagem de som, som pela estranheza do som, né? Uhum. Cara. <laughs> Agora, o que é que falta, é, Paulo? assim Porque, por exemplo, dessa. A Claro entrou. Mesmo com a relevância toda do abril, com todo. Porque, porra, não tem que. É inegável toda a história que teve. Num, sem ser das locais, não vou falar das empresas locais. Não aparecia não essa galera querendo. Só que atrapalharia de alguma forma tô, tô... Não, cara, sempre teve, mas assim, o, o patrocinador privado. E aí mudou muito. Eu, se fosse 15 anos atrás, antes do WhatsApp e, e de tudo isso, os grandes patrocinadores, e aí eu posso dizer no Brasil, mas também nos Estados Unidos e na Europa, as turnês internacionais que eu fiz com as bandas, eu via. Os dois principais patrocinadores eram indústria de bebidas, é. seja alcoólica ou refrigerante, e telefonia. Você já não vê mais a telefonia é. nos eventos. Por quê? O dinheiro mudou de mão. O que, é que você vê agora? Site de aposta que está patrocinando vocês aqui agora. O dinheiro vai mudando. Por quê? Porque hoje ninguém fala no celular. Pouca gente fala. Todo mundo se comunica pelo WhatsApp. Aí, se você tiver no Wi-Fi, você não está nem pagando a operadora para usar o WhatsApp. Então, o dinheiro foi mudando. E esses patrocinadores privados eles querem vender produtos. Então, eu lembro nesse Claro que é rock do placebo, eles compraram, é, eles compraram, se eu não me engano, por um preço com desconto, mil ingressos para fazer uma promoção que era assim: você é, troca seu celular por um celular novo na Claro e ganha ingresso para abrir para o rock. Aí, pô, se tu tinha um celular usado ali, que nem era celular que filmava e fotografava ainda uhum. naquele momento, Era talvez joguinho da cobrinha, começando né? ainda jogando a cobrinha ali. Aí, pô, tu quer pegar um celular novo que tem foto, que tem câmera? A hora é essa e tu ainda vai ganhar uma camiseta do Abril e e aí, cara, a gente, a Petrobras, infelizmente, é a gente, a Petrobras não saiu só do Abril pro Rock, saiu de todos os festivais do gênero no Brasil, patrocinava o do Sol em Natal o é o mapa de todos em Porto Alegre né e aí com esse governo inimigo da cultura a Petrobras acabou saindo de todos e também de grupos de dança que patrocinavam cinema muita coisa né que e a gente sentiu isso pra caramba porque a gente usava essa grana da Petrobras que era um terço do custo do festival para baratear o ingresso e a Petrobras permitia a gente uma base financeira que a gente conseguia trazer até três atações internacionais numa noite, uhum. sendo que o ingresso que a gente cobrava, a meia entrada, a maioria jovem estudante, trinta reais, era um terço do preço de uma daquelas três bandas sozinhas em São Paulo. Caramba. Então eu lembro quando a gente trouxe New York Dolls e Bad Brains. Uhum. Aí o New York Dolls naquela semana fizeram separadas seus shows em São Paulo. Aqui era 30 reais a meia entrada, lá era 90 reais. Cara. Uhum. Né? Então, Esse a... show eu fui pra essas duas bandas. E Detsons também. The, The Detsons. Detsons. Uhum. Exatamente. Mesma edição: Lobão, acústico. Sim, ali, eu vi. O né? show do Lobão todinho. Também. É, Júpiter Maçã. foi também. o Júpiter, show Maçã, dele em Recife. Assisti também. Júpiter também. Maçã, velho. Assistiu o vi... Foda. Eu vi Mas, meu irmão, outras coisas, cavocando aqui a, a, a meia memória. É. <laughs> então, cara, eu acho que que marca muito, né? A gente. Nunca foi pela grana. Uhum. A gente estava muito mais, sempre, né? Claro que a gente precisa de grana para viver, mas é, a gente apostou muito mais do que pensou no bolso da gente. Uhum. Né? E, cara, a gente está cada vez mais underground. Eu, eu até brinquei com o Alcides que nosso slogan para o ano que vem é cada vez mais underground. Por quê? A gente já tem uma é. noite de rock pesado, metal, punk, hardcore desde 99, do histórico show do Sepultura. 98 já tinha, mas era um rock pesado mais diverso, era Funk Fockers, Planet Ramp, Squalls do Rio de Janeiro, né? era, era aquele crossover ali, meio Range Against the Machine, uhum. rap com rock e tal. Mas quando a gente traz duas bandas de médio porte internacionais, como por exemplo nos últimos anos, Êxodos e Brujeria, Sim. Obituary, o próprio motorhead a gente movimenta 50 60 cidades da região. Você vê uma noite com Ratos de Porão, Dr. Sim Nervosa e três bandas daqui. É, tem excursão de Caruaru, tem excursão de João Pessoa vindo para cá para assistir, porque você nunca sabe quando a Nervosa vai tocar em João Pessoa, quando o Ratos de Porão vai tocar em João Pessoa, em Caruaru, ou em Maceió. Quando a gente faz o festival dois dias que são pelo menos 10 bandas por dia, essa galera sai de longe porque sabe que não vai ter nada parecido é aqui na região. então a uhum. gente continua fazendo o abril por essa movimentação uhum. que a gente provoca na região né que traz para o Recife mas cara eu confesso para vocês que eu cansei, de negociar com uma nova geração de produtores o uhum. midstream brasileiro, né? Eu vejo muita reclamação hoje nas redes sociais de produtores e artistas que pegam dez festivais brasileiros de várias regiões do país hoje tem festivais e fala assim, porra, basicamente é a mesma programação muda um ou outro. Eles têm razão em relação ao midstream. Midstream vai de Jonga, Criolo, Emicida, a Duda, Beat, Baiana System, Sim. Pablo, Vittar, é, Lineke, e né, Johnny Hooker tal. E aí, é, essa galera é que faz vender ingresso. E aí tem os artistas novos, mas... Tem essa reclamação e eu cansei dessa disputa de ver quem vai trazer primeiro aquela banda e uhum. tal. Uma hora eu falei, cara, nosso público mais fiel é o público do underground. Vamos fazer para esse público e o abril vai é, se tornar um dos festivais mais importantes desse gênero. E aí, é nesse caminho que a gente está uhum. indo, né, esse dos 30 anos. A gente. Entendi que arrumar um patrocinador para fazer algo também de incentivar a carreira das bandas. Eu continuo vendo muita banda perdida. Total. Eu Sim. vi minha vida inteira de produtor musical, muito gasto de tempo, energia e dinheiro. E a vontade de chegar e dizer: galera, o que vocês estão fazendo não vai para lugar nenhum. É, mudem tudo, ouçam outras bandas, sabe? Eu, eu vi muito isso. E aí, no abril, a gente quer fazer algo para. Selecionar dez artistas e fazer uma mentoria Caraca. com gente experiente, produtores artísticos, produtores de circulação de show para dizer galera para o som, como o de vocês, o caminho é esse. É, foca do do sol é, teve um da há umas duas ou três semanas em Natal, que é, né, tá, tá, é da geração do abril, veio um pouco depois. O do Sol já veio acho que uns 10 ou 15 anos depois. Mas o Foca, que é o produtor, ele gravou um vídeo sobre festivais brasileiros, que ele fala os festivais que estão preocupados com a cena musical, com a memória, e tem os festivais que são festas, hum. que a galera vai pela festa e não está muito preocupada em ver os novos artistas. E ele hum. fala: Olha, no do sol você pode ver o seu próximo artista favorito, o início de carreira. Como vocês deram o depoimento aqui de terem visto várias bandas no abril, mas cara, nem todo mundo tem paciência para isso. E a nova geração que só vê dois Rápido, minutos de é, vídeo, é. menos ainda, entendeu? Então as carreiras elas estão tendendo a ficar mais curtas, elas não vão durar. Né? Eu falei que eu fui para o show do Paralamas há duas, três semanas. Para Lamas é uma banda que tem no mínimo 40 anos uhum. e infelizmente as bandas que estão sendo formadas hoje elas não vão chegar a 40 anos de carreira, uhum. né? Isso é uma questão geracional, é um comportamento do público uhum. e é um comportamento de um público jovem. tem uma filha que vai fazer 22 anos em dezembro e eu fui para os dois primeiros shows do Restart no Recife para levar ela. Uma eu, tava primeira... lá também, porque eu, tenho... eu fui para levar ele eu tenho a idade dela eu tava e lá e aí cara é, eu fui para o primeiro que foi perto do esporte ali numa casa de recepção eu só fui festa, no do Chevrolet Hall depois do Chevrolet Hall e no terceiro ela já tava ouvindo Justin Bieber e aí não falou eu também fiquei calado e aí logo depois o restart acabou acabou por quê porque nesse show do Classic Hall é as meninas mais velhas tinham 15, 16 anos uhum. e estavam lá acompanhadas dos pais, uhum. né? Então, cara, as meninas, quando fizeram 16, 17, que amadureceram, começaram a namorar, uhum. aí já não era... E aí o restart ficou sem chão, a banda acabou, não foi por outro motivo. Uhum. Foi porque as meninas, que era a grande maioria do público, eu levei meu filho também nesse, mas... Né, o público feminino, ah, os meninos bonitinhos, não sei o que e tal, e aí uma hora elas amadureceram e aí a galera que vinha antes, não, quem gostava do Restart era minha irmã mais velha, né, então uhum. tem essa coisa geracional que hoje descarta com uma velocidade bem assustadora é, Agora só, então, eu, eu queria um, dar um deixa eu só, um só, aí, só aí continuar aí, eu porque é, é um assunto que tu falou do que tá ficando cada vez mais curtos as, as bandas mas eu tinha falado antes em relação à gravadora e, e, e a responsabilidade que era na época das gravadoras e assim a gente também já testemunhou muita banda já já naquela época no começo dos anos 2000 que assim fazia dois discos eu não sei por pressão da gravadora depois quando tu ia ver a, a banda sumia do mapa né então tinha essa questão da de algumas bandas que estavam começando assim ou até de meio porte de, de depois de sei lá Uns e cinco anos, começar a sair do mapa, né? Eu vou adicionar um pouquinho. Como também o lado underground, que eu até tenho comentado com o Carlinhos, que a gente via bandas é, que, porra, que foda. E pelo próprio cenário ser é tão difícil de você se manter vivo com aquilo ali, e de repente as bandas, dois, três anos, sumiam. É, era sabia, isso que eu Pô, essa banda era foda, velho. Isso aí poderia chegar muito longe. Era isso é, que eu é, ia falar? Então, quando eu ia pro Abril, é, naquela época, 2013, eu tinha 20, sei lá, eu tinha... De, 19 anos, de, é, por aí, É o que tu diz. 18, 19. <laughs> por aí, aí é, pra mim, quando eu botava o pé ali no, no, no hall pra, pra assistir o pessoal, é, a, todo mundo que tava tocando ali, pra mim, já era uma realidade pra eles. Eu tinha já isso assim, pô, essa, pra mim já, essa galera já vive disso, já tá bem, sabe? E beleza. E os anos passavam e eu ia pro festival e, e aí eu ficava nessa... Assim. E depois, eu, com o passar do tempo, eu estudei profissão fonográfica lá na ESO. Sou músico também, toco guitarra e tal. Já tive banda. E aí a ficha vai caindo. Você vai entendendo como tudo funciona. E muitas daquelas bandas ali, eu ia atrás depois de pegar mais material e cadê? Tudo virava pó. Sabe? Não tinha. Eu ia atrás porque eu gostava. Uhum. E aí depois você vai entendendo como funciona essa questão também. Porque também muita gente que tá ali tocando eu percebi que também falta essa maturidade de não encarar somente como uma diversão. Eu acho que às vezes falta de encarar também como um trabalho e saber que nem sempre vão ter momentos ali de, de pura diversão tocando lá, que você tem que correr muito atrás. É. E eu já vi muita banda se comemorando o fato de até tá, ter, ter tocado no, no abril. No abril Sim. E depois eu ia ver, cadê? Não estava mais ali, sabe? Acontece muito banda muitos... sonhar. Eu tenho vários é. amigos, mas meu sonho é tocar no abril. Eu tô... Vai tocar no abril, pelo Vou tocar no abril, porra. É, é cara, é porque, é. É, vamos dizer, por se tratar de diversão pra muita gente, né? A galera, às vezes, cai numa pegadinha. É, são várias pegadinhas nesse universo, na verdade, né? Uns começam a se entupir de droga e aí uhum. perde a noção e o tempo não perdoa ninguém. Outros acham que. A galera está aplaudindo e curtindo a banda. Está com a vida ganha, hein, não é? E eu sempre encarei como um trabalho, né? E sempre trabalhei com quem também queria encarar como um trabalho. Quem está se divertindo naquele momento são os outros. Tanto que quando eu vou falar para jovens músicos e produtores culturais, eu sempre falo, cara, se você quer trabalhar com música, com cultura, a primeira coisa que você tem que desconstruir é o que a sociedade te ensina... Que é, dia de semana é para trabalhar e final de semana é para descansar. Muda isso completamente. É. Qualquer, dia, dia também, uh -huh. qualquer dia é dia para trabalhar. Como aqui para vocês também, qualquer dia é dia para trabalhar. Então, muita gente entrou e outra, cara. Eu digo que banda é um casamento sem sexo. Apesar de que em algumas bandas até rola um sexo. <laughs> mas são exceções da regra. E. Cara, a convivência é isso. Uns estão mais maduros, outros não estão tão, tão maduros. Aí você tem aquele amigo, aquela namorada que não pode ficar com fome, porque se ficar com fome, fica de mau humor, xingando todo mundo. Aí na banda tem um cara, mas todo mundo só descobre que ele é assim depois de, de um time. né? De, de um show que não dá para parar pra almoçar, porque senão não vai chegar a tempo. Aí o cara fica com fome, aí... Então, banda uhum. é isso, cara. É, é o mesmo, mesmos problemas que um casamento tem, mas não tem o melhor do casamento, que é o <laughs> sexo, né? Então tem que ser, todo mundo também costuma usar uma, metóf uma metáfora que é, é um barco a remo. Quatro caras, tem dois de um lado, dois do outro. Se por algum motivo de saúde, de cabeça, de problema de casamento, de relacionamento, qualquer coisa, um comece a remar mal, o barco inteiro vai perder o prumo e aquele tem que sair, vá cuidar da sua vida e depois você volta para cá. Então é uma situação complexa e que quando a galera não leva a sério, não leva como trabalho e não trabalha para isso, principalmente, né? Eu dizia nos anos 2000, antes até das redes sociais, eu dizia assim, cara, é, eu, o conselho que eu tenho para dar para a galera das bandas é troca uma noite de farra por uma noite na internet mandando e-mail para festival, jornalista, casa noturna, outras bandas tem, se mostrando, se apresentando, né? E eu ainda acho que vale para hoje, eu acho que toda banda, toda artista merece ter um vinil lançado. E eu sempre dizia, se tu não for toda semana para os correios mandar teu CD para algum lugar, tem alguma coisa errada. Pô, tu tem um disco lançado e tu não tá o tempo inteiro mandando ele para algum lugar. Né? A mesma coisa hoje, é, muitas vezes eu ofereço. A gente já não faz mais, mas ainda tem uns CDs promo do Abril. Muita gente fala: pô, eu já não tenho mais nem onde tocar. Meu computador não tem CD player, meu carro não tem CD player, já não tenho mais o aparelho em casa. É né, Mas um vinil, aí a galera recusa o CD. Mas um vinil eu nunca vi ninguém recusar. Hum. né Então eu acho que é um puta Sim. cartão de visita o vinil, seja um compacto para uma banda nova. Ou o vinil inteiro. Fala, Mas isso é isso. hoje para o período de hoje, assim. Pra até, galera, hoje, até hoje, cara. Pode... Um vinil pode chamar muito mais atenção do que um e-mail. Um e-mail ah, vai parar numa MP3 caixa. Musica, é. Não, o MP3 funciona. Por exemplo, a gente tinha uma coletânea Music from Pernambuco que a gente levava para as conferências de música. Uhum. E minha última, o Omex, que está sendo essa semana em Lisboa, o World Music Expo, já era um pendrive. Pendrive do Peru, pendrive da Colômbia. Né, que eram institucionalmente promovendo a música uhum. aí por quê porque muita gente já não leva o CD para casa e aí o pendrive não principalmente se o pendrive é bonitinho um chaveirinho uma coisa aí você Chamando. vai ouvir no teu tempo ali aquela música daquele país né uhum. então eu acho que hoje é esse universo digital é muito maior do que o físico e já recebeste muita fita de muita banda aqui pra para ouvir o que é que tu bandas que tu Revelou no sentido de tipo assim: caralho, velho, isso aqui é muito foda. E chegou aqui uma fitazinha. Cara, é, eu fui dar entrevista pro canal Senna, que é um canal de São Paulo bem underground, s c -N -A. e n é, E é bem voltado pro underground. Inclusive a galera que tá à frente do canal, Nata, tem a banda Manja e Cadáver, tocou no Abril. E o marido dela é da Desalmado. E eu tava dizendo pra eles que. É, teve um show histórico do Sepultura em 99. Hum. E o Los Hermanos, acredite se quiser, tocou no mesmo dia do Sepultura. Por quê? Eu fui fazer um bate-papo no Rio. E o produtor do Los Hermanos. É, as bandas cariocas foram lá. Nesse dia eu recebi uns seis, oito CDs e umas quatro fitas cassete. Uhum. O nome da fita do Los Hermanos está no YouTube. Se colocar Los Hermanos, Amor e Folia. Que eles tinham Carnaval como temática Cara. e tal. Cara, essa essa demo. A banda tem uma pegada. Hard hardcore. Né? Com, solo, com solo de sopro é. e letra romântica. Eu nunca tinha ouvido nada parecido. Eu vi quatro músicas. Ouvi de novo, eu falei, velho, nunca ouvi nada parecido. Peguei o um encarte da fita, liguei, tinha um contato de Marcelo Camelo. Cara, uhum. Liguei para a casa dele, ele atendeu. Ei, cara, Marcelo, beleza? Ele já tinha vindo no abril como um fanzineiro, que ele tinha um fanzine no Rio. Hum. Já era no, no pavilhão. E aí eu falei, cara, eu quero convidar vocês. Eles trouxeram, aí já não era essa demo, já era uma segunda demo, venderam todas as demos. Mas ainda não era uma noite de metal, punk e hardcore. Tinha via sat, faces do subúrbio. E o Los Hermanos foi a primeira ou a segunda banda a tocar. Então, realmente, ali para mim tinha algo. Uhum, uhum. E aí, cara, isso foi no abril para o rock 99. Quando foi em janeiro de 2000, eu estava indo para Pipa, no Rio Grande do Norte, de uhum. carro. Meu carro não tinha som. Eu levei um, um aparelhozinho assim, a, na base de pilha. Uhum. E quando passou de João Pessoa, a pilha já não rodava o CD, ainda consegui botar na rádio. Aí eu tentando sintonizar uma rádio entre João Pessoa e Pipa, duas rádios simultaneamente estavam tocando na Júlia hum. em janeiro de 2000. Ali caiu a ficha para mim, velho. Os caras estouraram. Foi, velho. Porque, para as rádios nordestinas aqui, estarem tocando rock. Não era rádio rock nem pop, era rádio comum. Total. É porque os caras bombaram. Aí os caras voltaram em 2000 já como atração principal, né? Uhum. É, sem falar em várias outras bandas que eu vi. Por exemplo, eu vi o Feito No More em São Francisco e o Primes tocando para 100 pessoas que no foda. Inferninho, né? Cara. Foram bandas que, depois que eu voltei pro Brasil, bombaram. Então, eu vi muita gente nova tocando ali no Inferninho. Por isso que o Foca fala, cara, no festival... Você pode estar tá vendo em primeira mão o teu futuro artista favorito ali de Total, perto. Né? Okay. Eu acho que a vibe de festival é muito essa. Eu, quando vou para os festivais, estou mais interessado nas bandas novas, novas do que naquelas que... Já conhece, né? O, o, voltando para o assunto de Pete que o Carlinhos trouxe, eu acho que aconteceu até isso. que Nesse show de, de Pete, ela, ela veio para cá... É, fez esse show, o Carlinho disse que desceu, dava um rolê lá com a galera, praticamente ninguém conhecia ela E já no outro ano ela já veio, já tava... Foi, em 2013 ela tinha lançado recém o disco é, Ela tinha uma banda antiga, né, chamada Incoma, que era de hardcore Ela dizia que era inspirada também até Tenibal, em né? é, Devoto e tal E aí, é, eu fui naquela onda de ir pro festival, né num, E aí, tinha lançado recém o clipe, Máscara, do primeiro disco e beleza, mas ela tocou ali Mas não tinha ainda um público Dela assim, ainda formado ali Tava a galera ali que tava ali conhecendo e tal Ela tocou, foi uma das atrações ali do meio e Terminou o show, ficou ali Andando e tal, eu tro fui lá, troquei ideia Com ela, porque eu já tinha achado massa o som dela Eu lembro que eu peguei o um autógrafo dela Tentei lá, Ai, até hoje lá, guardado em casa E beleza, aí no ano Seguinte, ela foi, velho, estouradão Lá, estoura véio, é. gente, pra Cara, caramba, esse e... ano seguinte, eu lembro umas meninas De 12, 13 anos que não tinha camisa de pit do tamanho delas, então elas compraram G, <laughs> e a camisa batia no joelho das meninas. Vestido. Mas eu vi as meninas de 14, 15 anos, fã de pit, com a camiseta vinda de... É, pô, não, mas que... as Renovação engraçadas. do festival, né? Isso aí foi engraçado, porque é, me contaram, isso aí que ele falou me lembrou um negócio, porque no primeiro show, era, foi o público viu o show dela mais tranquilão, assim. E você não tinha essas meninas, assim, que eram fã delas, então hum. tava a galera lá e tal. No, no, quando virou o ano, que ela já tinha estourado, velho, ela tinha fã pra caramba e muito público assim, adolescente e tal. É, Sendo que ela fazia um som pesado. E o Abri Pro Rock tem a história dela, de, da o pessoal abria roda punk e tal. Então, quando ela tocou lá as músicas mais agressivas, a galera não perdoava, não. Sendo que tinha as menininhas ali, pô, 13, 14, 15, que, velho, tava ali pra curtir o som. Mas quando começou aquele negócio lá, o pessoal se assustava, se ficava com medo, <laughs> saia correndo. Abri Pro Rock, ficava ah. Nessa sim, velho. E o pessoal querendo ver o show dela e o pau comendo ali, tá e, ela, e foi nesse segundo show que, que tô, ela tocou com devotos? Foi com, com canibal, can, o Canibal. Canibal, canibal ele a participação, participação foi lá, subiu. Isso. Ela disse que fazia dele E tem um ponto interessante dele. de Pete que ela já falou que ela ia de, da, da Bahia pra Recife de ônibus para curtir o abril. Ela já era uma apreciadora Isso. do, do, ela do veio evento. Ela nessas excursões. Ela veio num acho que nos 10 anos em 2002, aí em 2003 ela veio, estava gravando o disco no processo de gravação e o disco Pipoca toca nas rádios, sei lá, tipo Transamérica, na uhum. época, as rádios. E realmente não aí, Foi realmente foi... não tinha nem saiu o disco ainda, né? O disco ainda ia sair. A mesma parece. história do Los Hermanos que eu contei agora, veio em 99 como Banda Nova, voltou em 2000 como atração principal. Pitt vem em 2003 sem disco, como aposta, e vem em 2004 já como atração principal. Ô, Paulo, é, não sei, até se tu não pode se tu não quiser citar nomes, tudo bem, mas, velho, tem alguma história de, de artista que é difícil de lidar, não sei, uns, uns grego que às vezes é cabuloso. Com certeza, é. com certeza. Cara, tem. O, assim o mais enigmático deles faleceu tem uns dois anos foi Lee Scratch Perry né que é o jamaicano o inventor do dub uhum. né um cara tão importante quanto Bob Marley como Jimmy Cliff mas não tem a mesma popularidade uhum. e esse cara ele já tinha marcado três vezes vindo ao Brasil e não veio é, e uma delas é, ele ia vir com um cara chamado Mad Professor, que é outro cara jamaicano e tal. E quando ele foi entrar no avião, ele falou: "Não, a vibe não tá boa. Tô sentindo que não é para entrar no avião. Não vou entrar e não vou pro Brasil e voltou. Caramba. <laughs> Depois prometeram mais umas duas vezes. E uns amigos meus da Macedônia que já tinham levado, eu tinha ido lá pro festival deles com o DJ Dolores e com a Nação Zumbi. A gente se encontrou na Womex e eles me deram um, um programa do festival deles que tinha Lee Perry. Aí eu falei, e aí, como é que foi? Ele não, tranquilo, foi de boa. Eu falei, jura! <laughs> ele já prometeu ir três vezes para o Brasil e não foi. Ele não. Eu, a agência francesa, artística e tal, eu te dou o contato. <laughs> aí eu fui atrás, né? E fechei os shows e tal. Aí a imprensa brasileira inteira, Paulo, por que você acha que dessa vez ele vem? Não, velho, ele vem porque tá tudo certo, vai ser Rio, São Paulo e Recife, né? E aí, realmente, foi um, uma trabalheira, assim, porque ele é todo místico, cheio de coisa, e aí, uma, uma artista visual daqui, amiga minha, estava fazendo um trabalho que acabou não dando certo, que ela fazia todo mundo entrar num saco plástico transparente, e ela filmava e fotografava os artistas dentro desse saco certo. ela é bem performática e tal e ele foi o único artista que não topou tocar e a galera me dizia Paulo os jamaicanos assim como Lee Perry da Velha Guarda eles entram com uma espécie de uma capanga que é uma bolsa tira colo aqui no palco que é o dinheiro eles não deixam no camarim porque na Jamaica se deixar no camarim é tipo Brasil o dono vai achar e ele entrou realmente com uma, uma capanga assim cantando e tal fez um show e aí é, esse show que eu falei do Bad Brains e do New York Dolls e de Lee Perry pra mim é engraçado porque serve para duas coisas quando eu conheço a galera amigos apresenta pô fulano é do rock e tal a primeira coisa que eu falo velho tu é do rock tu viu Bad Brains e New York Dolls não não vi eu digo pô velho Duas das bandas mais emblemáticas do rock, Bad Brains, uma banda de rock negra, seminal, uhum. que influenciou um monte de gente de Nova York. E o New York Dolls começou ali no CBGBs, praticamente com o início do punk. Exatamente. Né? Referência também, e tu não viu. E a mesma coisa, a galera do reggae. Ah, porra, eu sou do reggae, eu gosto de reggae. Tu foi ver Lee Perry no Abril Pro Rock? Não. Uhum. Porra, velho, é como se Bob Marley tivesse tocado no Recife. Guardadas as proporções que eu falei, e tu não foi ver o velhinho Lee Perry uhum. e tal, né? E aí era aquela chance eu nunca. Uhum. Cara, mas é, de artista brasileiro nem tanto, porque eu acho que o próprio clima do festival, né? Eu, eu tava lembrando um dia desse, você falou do Placebo, eu tava ouvindo o Placebo semana passada, e eu lembrei que o vocalista, né? Ele é, ele é bem baixinho, andrógeno, esqueci o nome dele agora. E, e eles chegaram um dia antes para passar som um dia antes. E, cara, veja como as empresas grandes têm dinheiro. A gente estava falando da Claro Bancanda. Eles botaram uma sonorização de São Paulo num caminhão para vir para o Recife, montaram um dia antes do show, tudo certo. O placebo chega lá para passar o som, olha o som de São Paulo e fala assim. Isso não é o que a gente pediu. É Brian com o nome dele. Brian né? tá Morro, Exatamente. E aí eu, foi foi Brian Morro, e aí eles olham a, a, né? a técnica deles e falam, é... viram pra gente que éramos os produtores, né? era o primeiro show deles da turnê de oito cidades no Brasil. Falou qual é a outra opção? Eu falei, olha, a outra opção é o som do festival, que a partir de amanhã vai ser ele. Né, quando o placebo tocar ele falou não eles mandaram imagina, o som veio de São Paulo custo de alugar de trazer em caminhão mandaram descer botar de volta e usaram o som de Recife no festival hum, né? é, ali é. você vê aí eu lembro que ele chegou para passar som e aí eu cheguei e falei Brian how are you é, né, eu sou pro, é, eu não me apresentei falei pô eu sou Paulo André sou produtor e tal eu falei, é, I'm the promoter, ele hi promoter, yeah. porque tipo, pô, você não disse seu nome. Mas eram os caras bem tranquilos, uh -huh. né? A maioria, assim, não, não me lembro de ninguém que tenha andado um trabalho maior, porque não cabia. Assim, um susto que deu foi o maior show para mim da história do festival. A banda mais cara que a gente já trouxe, que foi o Motorhead, né? Uh -huh. é, rolou uma coletiva de manhã no hotel. E Leme não desceu porque não estava bem. Eita. Desceu o Batera e o guitarrista. E Leme não desceu, ficou no quarto. E aí ele não estava bem. Aí perguntou para o tour manager se não dava para ir para São Paulo. Ele tinha vários problemas de saúde, né? Tanto que ele não durou muito tempo depois. Tinha problema de circulação, diabetes, bebia, sexo, drogas e rock and roll. Eita. Enfim, realmente aquele foi um show histórico na cidade. E deu um susto na gente porque pô, saiu gente do Nordeste inteiro. Uhum. E, e o Iron Maiden acabou vindo, sei lá, dez dias antes do abril e fudeu com a gente, porque muita gente preferiu ver o Iron Maiden. Também gozo muito da cara de quem preferiu ver o Iron Maiden, que está aí até hoje, e não viu o cara mais rock da história do rock, uma lenda no Recife Leme. Muita gente também passa vergonha. Por não ter ido vê-lo no é. Recife. Foi em 2009, não foi? 2009. Eu, eu ia perguntando. Uma... Tem uma banda chamada John Spencer Blues Explosion também. Eu ia até perguntar como é que foi com esses caras também, se foi de boa. Porque esses caras são conhecidos ainda, de certa é, forma. Eles são muito de boa. É, eu lembro que na época tava rolando uma seca no Recife. E aí, quando eu cheguei no camarim, eles disseram, man, você consegue um, uma marihuana pra gente é. dar uns pega? Aí eu falei, cara eu falei me desesperei porque tava rolando aquelas seca que uhum. dava no Recife e tal aí achei um amigo meu e ele tinha uma prensada que veio de algum outro <laughs> lugar aí eu voltei no camarim dizendo porra velho essa banda foda os caras tem que Aí eu me lembro que eu botei na mesa do camarim assim, aí eles olharam aquela pedrinha e disseram: O que é isso? <laughs> aí eu falei: Não é prensado. Eles disseram: Não, thank you. E, a gente não vai fumar essa porra Boa, sem saber <laughs> o que é, entrar no palco para fazer o show. Recusaram. Eu falei: Pô, velho, Recife é uma cidade maconheira pra caralho, é. não ter uma Miguel. coisinha pra eu dar pros caras, velho. É, pô. Mas o show foi incrível. A gente fez São Paulo também, os ingressos esgotaram. Aí eles toparam fazer uma segunda sessão no Sesc Pompeia que era para oitocentas e poucas pessoas e foi incrível cara foi uma aula de rock and roll no Recife como poucas bandas duas guitarras e bateria foi e depois ele voltou nessa edição de 2009 não no dia do Motorhead num dia que teve Móveis Coloniais da Caju, Marcelo Camelo Los Hermanos com um projeto chamado Heavy Trash que não é thrash de thrash metal trash de lixo uhum. E aí já era, um, já era um pouco diferente do John Spencer, não era uhum. tão rock and roll assim, era rock, mas uma pegada um pouco diferente do John Spencer. Um outra uma um, outra edição que foi bem marcante para quem era fã de power metal, metal melódico, foi a uhum. reunião, né? Halloween a Marie, Halloween. Halloween reunião não, né? A casadinha, né? A casadinha. casadinha, foi antes, foi uma pré-reunião isso aí, é. viu? Foi. E eu lembro que teve muita gente de outros estados também tinha, ônibus que só porra, eu fui para aí que eu sou metaleirão e foi muito foda aquilo ali. E eu fui com a expectativa que eu, eu, eu gosto das duas bandas, mas eu sou. eu sou mais fã do Gamma Ray do que do Halloween. E aquele show do Halloween me surpreendeu de um jeito que eu fiquei assim, puta que pariu. E Belle, minha esposa, que era muito mais fã do Halloween do que Gamma Ray, se surpreendeu com o Gamma Ray. Foi sensacional demais aquele show. É, né? e eles tocaram juntos, entraram. Ele... Pô, foi linda aquela noite, realmente. Foi sensacional. Tu falou aí do, do tirar onda com os caras que não foram pro Iron ou oh, não foram pro motorhead e foram pro Iron eu devi, guardada as devidas proporções eu aconteceu isso comigo com com offspring e angra eu sempre fui comecei no rock né e tipo punk rock tá depois virei metaleiro e metal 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 metal, metal melódico veio porra do offspring veio pra cá e eu deixei de ir para ir pra um show de angra e angra tem todo ano mano e até hoje <laughs> eu tenho uma tatuagem do offspring e eu não fui pro show dos caras pô se existe Vê, ó, cara eu vi offspring na Turquia a gente dividiu o palco com a Nação Zumbi. Cara, foi o único show do Offspring que eu vi na vida, foi, foi na Turquia, no Rock and Coke Festival. Foi bom? Foi massa. Ai, é, se fudesse. E... <laughs> 2005. Showzão. Agora, tu, tu falando de Turquia, tu lançaste um livro que é Memórias de um Motorista de Turnês. Então tu rodou pra caramba e tu dirigia mesmo, né? Então, quando tu falava é, literalmente tu rodava mesmo. É, cara, porque esse título é para desmistificar, né? Se eu não fosse o um motorista também, não era viável o Chico Science na São Zumir fazer a turnê em 95, né? Sim. Eu falo das duas turnês no livro: a From Mud to Chaos, que é a tradução da Lama ao Chaos, uhum. e a Afro Cyberdilha né? Que só muda o Y do Cyber. Uhum. É, que a gente queria que eles entendessem o conceito. E a mão de obra nos Estados Unidos e na Europa é muito valorizada. Né? Se a gente tivesse um motorista, ele ia ganhar mais do que todo mundo da banda estava ganhando, entendeu? E eu já tinha morado nos Estados Unidos, eu, minha carreira internacional de motorista ela começou <laughs> entregando pizza. Eu entreguei muita pizza na minha vida é, e também eu dirigi uma caminhonete recolhendo carrinho de supermercado nas ruas e condomínios e prédios e canais da área da Bahia de São Francisco em várias cidades uhum. que eu tinha que levar os carrinhos de volta trabalhava de segunda a sábado e aí minha minha fuga desse trabalho pesado era justamente para os shows e eu acompanhei essa história toda né cara é muito para desmistificar porque eu era tudo na verdade Imagina, os Esse caras é nunca eu traduzia os caras não conseguiam fazer um lanche sozinho porque não sabiam se comunicar minimamente ia para comprar as coisas que eles queriam comprar carregava as coisas tinha que fazer tudo então o livro Memórias de um Motorista de Turnês lançado pela CEP, nesse uhum. momento está esgotado se você for tentar comprar no site não tem mas a Sep a primeira tiragem as foram 500 cópias está fazendo uma nova tiragem e é exatamente é, eu trago um pouco dessa história dos Estados Unidos, mas é para... todo mundo pensa que o produtor é aquele cara que vai dando ordens, uhum, uh, contando uhum. o dinheiro do cachê mas e que é uma é. vida de festa, né? Que ah, a vida é, é uma mesmo. festa, né? Uhum. E no livro eu coloco exatamente o que eu falei mais cedo aqui, que é a questão do trabalho e é trabalho duro, né, cara? Você imaginar chegar com a banda é, eu mais dez pessoas na primeira turnê e eu mais onze pessoas na segunda turnê que já foi melhor porque a gente já tinha um ônibus fizemos alguns shows com os Paralamas que também tinham um ônibus deles, mas era uma banda muito mais popular no Brasil do que Chico Science na São Zumbi né também falo da experiência com Cascabulho com o DJ Dolores com a Cabruera da Paraíba de turnês que eu fiz mas eu acho que a maioria das pessoas que tivessem feito as coisas que eu fiz nunca colocariam um título de Memórias de um Motorista de Turismo Você está se reduzindo ao motorista? Uhum. Estou me reduzindo a nada, velho. Eu dirigia e era isso. Uhum. Era todo mundo jovem. Nunca enganei ninguém. Nunca iludi ninguém. Falei ó oh, galera, todo mundo 95 eu tinha 20 e oito anos, Chico tinha vinte e nove, nós éramos os mais velhos do grupo. Tinha uma galera da Nação Zumbi com vinte e poucos anos e tal. E, e eu falei, ó, todo jovem sonha em ir pra Europa, botar uma bolsa nas costas e sair conhecendo as coisas, né? Vai fazer a mesma coisa, mas vai levar os instrumentos e vai fazer show, né? E isso foi um divisor de águas na carreira da banda, assim, eu diria que... Também abriu as portas para uma música brasileira que não era nem samba, nem bossa nova, oh, tá. nem MPB. Né? A gente dividiu o palco com o Gilberto Gil no Central Park, a pedido dele. Era para ser Chico Science na São Zumbi com Soul Coffin, que era rock alternativo, ou The Roots, que era rap nova-iorquino. Mas aí Gil pediu para colocar no mesmo dia e isso aumentou a turnê em uma semana. E a gente acabou tocando no Templo do Rock, o Div, e eu conto um pouco dessas histórias. Pô, no como é que foi tocar lá? Cara, incrível, né? Porque imagina, o Dave Byrne, que era dos Talking Heads, que tinha uma gravadora naquele momento, queria contratar a banda, a gente foi numa reunião com o David Byrne, como eu tô aqui com vocês, uhum. eu, Chico, Canhoto e Bola Oito de um lado é, da mesa. Essa história é insana, viu? Porque David... esse cara aí é conhecido, esse cara que tá falando aí é a lenda. É um, para mim era um popstar que eu nunca ia chegar perto, né? E de repente o cara quer uma reunião comigo para falar da banda que eu trabalhava. Infelizmente não rolou porque a decisão não era nossa, era da Sony. Mas ele foi no Cibidibis. Então, nos anos 70, 75, por ali, Ramones, New York Dolls, que tocou no abril, Television, Blondie, o próprio Talking Heads, começou no CBGBs. E aí ele foi ver a gente no CBGBs e a gente promove o reencontro. Era o mesmo coroa, Healy Crystal, coroa que já estava barba grisalha, cabelo grisalho, na porta do clube, cobrando ingresso. E aí... David Byrne chegou de bicicleta. Ele tem um livro maravilhoso que eu li chamado Diários de Bicicleta, que ele anda com a bicicleta dobrável e toda a cidade do mundo que ele vai cantar. Ele sai para andar de bike e ele fala dessas cidades. Diz que o Brasil não é um lugar seguro para andar de bicicleta, enfim. E ele chegou lá na cidade dele em plena Nova York de bike com a mulher na garupa e era meio escuro, não tinha camarinha, a gente alguém da nação zumbi mesmo, quem é esse doido? É. Aí eu fiquei olhando, ele prendeu a bike numa cerca do estacionamento vizinho, e quando ele vem falar com a gente, o Really Crystal, "Hey man, long time", tal, tá, há quanto tempo, né? <laughs> Aí eu falei, Chico, velho, a gente promoveu o reencontro dos caras, né? David Byrne hoje tem um selo de música do mundo, já não vem no underground dos Cibidibs, mas veio ver a gente. E na frente do palco dançando e tirando foto como se fosse um fã. A situação se inverteu. Um popstar virou um fã da banda ali e tal. Então ver aquilo e viver aquilo. E para comprovar no livro, eu tenho uma cópia do cheque. né? O ah, cheque né? foi mandado pelo Correio alguns meses depois por esse amigo meu, ah, é o checão do Cibibis, é para pagamento de Chico Sainz nominal a mim, assinado por Hilly Crystal. Qual o, valor? Qual o valor? Então, 100 dólares. dólares. O <laughs> rateio da bilheteria. Não pagava nem um quarto de hotel, cara. Mas a gente tava querendo divulgar, né? Uhum. E aí, eu me lembro que quando eu recebi, eu botei num caderno de anotação. O Chico faleceu. Eu só achei um tempo depois. Eu falei, não, cara, isso aqui agora virou história. Eu não vou 100 dólares para dividir pra todo mundo. Uhum. Então... Isso foi uma foto, foi o que tu tirou? É, eu tenho o cheque original. Ah, tu então tem, um tem o um cheque original? Eu tenho o cheque original. Então. Provavelmente assim, eu vi que. Deixa eu dar uma olhada, eu vi que tá bem, bem ilustrado, assim, né? Tu, ah, é, um, tu bem, é um cara que ao longo do tempo tu guardou muita coisa, tudo que tu. Tudo. Que tu. Viveu, assim. Porque porra. tá hoje dia... rindo, que trabalha comigo, é? É, porque, cara, eu ganhei na semana passada de um casal amigo, uma coleção com ah, okay. 150 CDs e um álbum de selo que já estava meio começando a ser comido pelos cupins. <laughs> e eu fui disco por disco, selo por selo, né, limpando e tal. Eu sou colecionador e tive a preocupação de pegar cada flyer, registros, cada coletânea, sim. os registros todos, que ajudam muito a memória também, Demais, né, cara? Sim. E a gente está caminhando para uma geração que é tudo digital, né? É, quase não tem papel, a galera lê livro se na perde, tela. perde, né? Eu, eu, pelo menos eu tenho a sensação, porque eu, eu sou mais velho, bem mais velho que Rafa, 11 anos, e eu tenho muita foto, muito registro físico, e ele meio que não. Se é, eu, eu, eu tenho, tenho umas coisas muito antigas. Eu né? tenho de criança, né? De, de hum. 7, 6, 5 anos, mas assim, o que eu vejo hoje que, por exemplo, tem muita gente que não tem as fotos no celular e e deixa as fotos para ela como registro no Instagram. Mas muitas vezes quando uma rede social sai quando para de usar essa galera perde a foto não né? então perde um pouco do registro cara eu consigo visualizar esse depoimento seu eu sempre digo quando eu falo para uma galera mais nova que é vai chegar uma geração no futuro que não vai ter memória da sua infância e da sua juventude por quê porque todas as fotos eram digitais aí deu uma pane no Total. computador da família né, no, no drive da família coisa. e o celular foi roubado e tinha lá duas mil fotos. Aham. Acabou, apagou sua vida, apagou uma parte da sua vida. Né? Então tem uma geração que, se não cuidar, vai ficar sem memória da infância, da, da juventude, porque tudo era digital, nunca revelou nada. É. Isso é o um mundo moderno, as pessoas não estão se dando conta hoje é. Mas de é. que alguns dos registros que elas estão fazendo. Outra coisa, tem algumas fotos no livro, por exemplo, a do. A do doido do Pink Floyd, né? Isso é uma história engraçada que a gente tava no camarim ah. da BBC. É, e eu tava essa história cansado. aí a gente ia puxar ela. É, pra saber até é, como. A, tu a gente vai querer saber. E uma outra coisa que, para deixar aqui já o tópico, é essa questão do registro também. Eu quero falar depois, assim, em algum momento, sobre essa questão do acervo, registro, de, do, do abril pro rock. Porque um belo dia foi procurar fotos, coisas assim, não tinha nada assim. E ficou meu meio... Eu senti que ficou uma coisa meio perdida assim no tempo também. Mas continue aí o. Cara, a... tem tudo você... físico e precisa ir pro digital. É. Tem as fotos de divulgação das Oi, bandas, rei, as fitas demo, os a... releases, as cartas. Dá para fazer um livro. Cartas a Paulo André, só com as cartas das Eu fui bandas pegar pra um, mim. Dia, ele, um dia, Gabriel, um me pediu assim: ó, oh, eu quero postar coisa de Pernambuco, de galera de Dagrinha que tocou aqui. Aí eu lembrei do show do, Abel, do né? Vive La Fete. Aí teve um, ela tocou aqui duas noites, porque te, alguém cancelou e ela, ela no veio domingo, no lugar. isso que cancelou? Eu nem lembro o que foi cancelado. Cara, que eu, eu também lembro. não vou lembrar não agora. Mas dos enfim, dos ela veio. Aí um dos shows que ela apresentou, é, bonitona, loura, ela, aquela mulher, enfim. <laughs> ela tinha um. <laughs> ela Esse tinha um cara. vestido que o vestido era maneira de a Pernambuco, velho. A véio. bandeira de Pernambuco era o vestido dela, velho. Eu fiquei, porra, eu fiquei aquilo não sai da minha cabeça. eu caçou tanto que eu casei, nisso, não, tanto, não achei. Não, não achei, pô, eu simplesmente. Eu ver se no nosso não, acervo tem isso. Eu vou dar uma olhada foto dela. Nas é fotos é de o espinão, não sei como é que fala o nome dela. É belga, é, se pronuncia é. em francês. Mas enfim. Velho, dessas histórias assim. Eu sei que tem muita coisa massa aí, mas tem um. Eu quero saber do David Gilman. Ah, é, vai. Já é, já é. Cara, David Gilman, eu tava. Morto de cansado que a gente tinha feito na noite anterior, o show tocando a Nação Zumbi com os Mutantes na volta dos Mutantes no Barbican Centre em Londres. Uhum. E a filha de um radialista da BBC, John Guillet, fazia é, o que a galera de gravadora chamava divulgação. Uhum. Trabalhava para Trama no Reino Unido, que era a gravadora da Nação Zumbi. E ela conseguiu agendar para a gente passar o som no mesmo dia. A gente não sabia quem ia dividir. Mas é um programa, tá, né, tem no YouTube, Jules Holland, J-O-L-S, é, ele era tecladista de uma banda dos anos 80, que eu não vou lembrar agora, e virou apresentador de TV, e cinco bandas ficam no mesmo estúdio simultaneamente se vendo. Uma toca uma música, ele apresenta, e vai para outra, vai para outra, e, e ninguém sai do estúdio, e com plateia também. E aí, cara, eu aproveitei que a gente passou o som cedo, e enquanto esperava para gravar, fui dar um cochilo no sofá. Aí eu tava cansado, sonolento, eu escutei a frase: "O doido do Pink Floyd tá aí na porta Não. do camarim". Aí eu pensei que eu tava sonhando, né, velho? Cansado assim, <laughs> Aí eu falei, porra, é sonho. Mas aí rolaram os segundos e um dos caras falou: Meu irmão, o doido do Pink Floyd tá aí na porta. Aí eu dei um pulo do sofá: Aonde, meu irmão? Cadê? Porra. Aí fui na bolsa, peguei um CD da Nação. Uma câmera, uma câmera, bora, bora, bora. bora. Aí abri a porta. Aí você cheia, aí de mim, você che... eu com o cabelo todo assanhado. Velho, tinha... Aí eu abri a porta, era um corredor, né? Com várias portas de camarim. Aí quando eu abri a porta, ele tava assim, né? Meu irmão chega, dar um negócio assim, você hum. diz, puta que o pariu, é o doido, velho. É o eu doido diz, mesmo, é que é, é o doido, é doido mesmo? É o doido mesmo, velho. Eu digo, aí eu, em inglês eu Qual falei... Foto aí, ó? É, Pois coisa. é, ela não tem uma resolução boa no, no livro justamente por ser uma foto de celular. Uhum. Quando você amplia, Chica. ela não tem muita qualidade. Não. Ó meu cabelo, acabei de acordar, <laughs> tem <tinha> um <laughs> minuto que eu tinha acordado. E aí, Jorge veio, aí eu falei, pô, aí eu, aí eu falei, e aqui ele tá com a mão, ele tá com o CD da nação que uhum. eu tinha acabado de dar para ele, né? Uhum. Cara, nessa hora, é, é tudo muito rápido. E outra coisa, você não vai alugar um cara desse, é. não vai dizer, meu irmão, fumei é. muito bem que eu vi é. no seu som. Não, não vai por aí, né, velho? É. Só cheguei e falei, meu irmão, posso te dar um CD da banda, nossa banda brasileira e tal? Ele, e uma foto, ele. Hum. A foto. Aí pronto, você chega e fala: hey man, Nice, thank you, tal, uhum. beleza, muito, tudo muito rápido. É, Paul Simon também entrou nesse dia. Uhum, mas, mas o mais legal, cara, foi ver o programa sendo gravado e esses caras vendo a Nação Zumbi tocar. Meu Maracatu, né? pesa uma tonelada e Blunt of Judah. Meu irmão, oh, aí, uhum. aí você olha. É. Agora, não sei se foi Blunt. Para quem quiser ver, tá, dá para ver isso no YouTube, Tá ah, lá. No YouTube. E é tá um registro YouTube. muito bacana esse, essas apresentações. Inclusive, o programa lançou um DVD que no DVD do programa é, tem a Nação. Que massa mesmo. E aí ficava um cara, vocês trabalham com isso, tem uma câmera com rodinha, o né, um estúdio grande assim, e ele vem e tal. Aí o cara vinha a câmera com tripé com rodinha e vinha um maluco segurando um cartaz escrito Nazão Zumbi que era para ele pronunciar. Era a pronunciar. A pronunciar. E aí a câmera vinha ali, não, from Brazil, né? E o cara para ele <laughs> lembrar de como pronunciava o nome. Como da era, banda. como era que ficava a pronunciar? Cara, eles falam nacal uhum. porque eles não falam nem o Cedilha, nem o Tio, né? Uhum. E aí Zumbi porque, né? Mais uhum. por, mais próximo por. do. Mas eu também mostro no livro que, cara, você vê como eram as gravadoras. Você assinava o contrato e ficava meio a revelia deles. E aqui tem uma foto de divulgação da gravadora americana, que era uma divisão latina da Sony, que era em Miami, que na foto de divulgação, você vê, eles colocavam, né, mandavam para o jornal o nome do artista e o nome da gravadora. Porque na redação, muita foto junta, Acabava que o cara não sabia que banda é essa, aí vinha o nome. E eles nem põem na zumbi, põe só hum, Chip né? É. E eles não perguntaram a banda, hora nenhuma, se podia e tal, mas para eles era impronunciável, eles resolveram cortar o Nakau Zumbi. Uhum. Quem foi que fez a capa do, do livro? Eu achei o Arthur bem. Cara, a capa do livro é o seguinte: foi o, o Cristiano Soares. Cristiano fez aquela. É, ele ficou conhecido agora na. Pouco antes da pandemia, com a turnê brasileira do Dead Kennedys. O Dead Kennedys tocou no Abril Pro Rock em ah, 2013. Que... Aí ia voltar, se eu não me engano, em 2018. Eu fez uma capa... É... A família é... tradicional brasileira, com a camisa cutucada, da seleção. Né? Bolsonaro. E aí, esse cartaz hoje, ele vende como Dead Democracy. Democracia morta. E a banda, cara, quando ele lançou esse cartaz, teve uma repercussão tão grande... Eu lembro, hein? E aí os nazifascistas foram pra cima, que eu a banda cancelou a turnê brasileira com é? medo dos nazifascistas brasileiros. E aí? Cancelaram. Cara, eu lembro disso. E aí eu já acompanhava o trabalho dele, ele veio nos 25 anos do abril ver Suicidal e ai, o ai, Death. Eu lembro perfeito. É, exatamente. exatamente. E aí ele me vendeu um. um... Um print dele, uma serigrafia do Nirvana, uhum. que ele foi o único artista brasileiro de uma história que a família de Kurt Cobain fez e eu comprei para. A gente ficou em contato. Tem um livro do cara do Black Flag, que é o Henry Rollins, hoje ele é apresentador de TV. Sim. E ele tem um livro chamado Get in the Van Entre na Van sobre os anos do hardcore de 82 a 86 do Black Flag. Tem também no YouTube uma imagem. Dessa época que ele cantava sem camisa e ele era musculosão, malhador e todo tatuado. E o lugar, o palco é do tamanho dessa mesa, né? Uhum. E ele tá em pé, um inferninho, e o cara tá embaixo tentando socar o saco dele. E toda noite que ele chegava nos lugares, a galera dizia: Ó, oh, meu irmão, os skin vão dar porrada em tu, os punk vão te pegar e tal. E o clima do show, aí uma hora ele perde a paciência e ele começa a socar o cara de cima pra baixo ah. na cabeça. Essa imagem do YouTube era o clima de todos os shows da banda. E esse livro é incrível. Nunca foi lançado no Brasil. É, é gringo. Escrito por ele. Get in the Van. E aí é na porta de uma casa noturna que está escrito Black Flag Ramones e uns policiais americanos com os cacetetes assim, meio que tirando o público à força. Uhum. O show foi cancelado. A polícia chegou e tal. Aí eu falei, cara, é, põe uma van põe os adesivos das bandas que eu falo aí, né, de São Francisco, do thrash metal, Death Angel, é, exodus, exodus, o próprio Metallica, Violence, que eu falo no livro, e põe as bandas brasileiras Primus, também, ó. né, o Primus, o Faith No More, e aí foi isso. Eu meio que fui o fiz a direção artística da capa e ele fez da melhor maneira possível. Muito massa, aí, ficou muito incrível. Massa. Foi um, logo me chamou a atenção. Enquanto tu falo. falou, deu, chega deu para associar total a a, a, capa, a identidade a identidade artística né? Kennedy, né, Velho, o Suicidal Outendo tocou no abriu pro rock, tocou foi em 2017. Cinco anos, mas foi o primeiro cancelamento traumático eu fã da banda, passei 10 anos sem conseguir escutar a banda, que foi em 98. Uhum. É, a gente ia trazer eles de Los Angeles e o voo da Vaspe atrasou. Aí a Vasco hospedou eles num hotel em Los Angeles enquanto eles esperavam o um voo. Nisso, a mãe de um dos caras foi internada no hospital. E aí o Mike Muir, que é o vocalista, uhum. ele manda uma carta dizendo que na história do suicídio eles só tinham cancelado três shows: um, porque o guitarrista cortou o dedo, teve um problema no dedo o outro na Europa eles ficaram presos numa nevasca que ninguém entrava ninguém saía e o show do dia seguinte foi cancelado e dizia que aquilo nunca tinha acontecido mas que a mãe dele tinha se hospitalizado e o pai dele não avisou a ele que sabia que ele ia parar a turnê e voltar para casa e aí quando ele soube ele se solidarizou e eles acabaram não vindo pro Brasil não foi só o Abril eles não vieram para turnê brasileira isso hein 98. 98 acabou que o Devotes fechou essa noite e e aí a gente trouxe nos 25 anos com o batera do Slayer na bateria né? sim né Dave Lombardo Dave né? Lombardo então perdi aí... esse show e também para tipo meu irmão quem não viu em 98 vai ver eu perdi eu lembro que na entrada a gente avisou, ó, oh, pessoal. Infelizmente, o Suicídio cancelou e tal. É, quem quiser pedir a devolução do ingresso, eu lembro que a gente devolveu, sei lá, cinco, seis ingressos, no máximo. Uhum. Caramba, velho. Os... Mas foi traumatizante esse cancelamento pra gente. Imagina, velho. Mas depois, em 2017, foi um show. 2017, showzaço, inesquecível. Imagina, eu cheguei pro Mike, ele autografou meu pôster, meu disco. Uhum. Cont... Ah, e eu encontrei ele em Brasília também. A gente ficou no mesmo hotel, eles tocaram no Porão do Rock, não me lembro, 2011, 2012, alguma coisa assim. Encontrei com ele na recepção, aí eu me apresentei. Eu falei, hey Mike, how are you, man? Aí eu falei, pô, eu sou o promotor do festival que tu cancelou em 98, em Recife, hum. mas eu ainda quero levar a banda. Ele, pô, I'm sorry e tal, é. não sei o quê. Mas é, eu, eu não tô puto mais não, eu fiquei puto até um <laughs> quando tô puto Passou, mais. Né? Não, Passou, né? Passou. Ó. É, a gente sabe que além de trabalho tu e Chico tinham uma relação de amizade e isso eu imagino que no, no, no período da morte deve ter sido bem deve ter sido bem difícil não só para os familiares, para todo mundo, mas para tu eu queria saber um pouco da, da tua da percepção da vivência daquele momento, tentar resgatar alguma coisa algum sentimento além da tristeza assim, mas que te marcou porque deve ter sido muito difícil não só pela questão profissional, como eu falei que tem toda a questão da banda, mas pela pelo feeling de amizade que vocês tinham, né? Como é que tu se sentiu naquele momento e, e aquela confusão toda que que se tornou naquele, como tu mesmo falou, de uma hora para outra chega a dar uma rasteira, é complicado. O que é que tu sentiu assim? O que é que dava para Como é que tu planejou se sair daquela tu, oh, vamos seguir, vida que segue? Como foi esse sentimento? Cara, é, é difícil porque você vê um brother da sua idade no auge da carreira de repente desaparecer, né? A gente negociando a terceira turnê europeia, show no Japão, que a gente não chegou aí no Japão, uhum. apesar dos dois discos terem sido lançados no uhum. Japão. É, e aí, de repente, é, eu quero fazer um outro livro maior e mais detalhado dessa história com Chico Science nação zumbi, né? Que Aqui eu diria que nesse livro são os dois maiores capítulos das duas turnês internacionais. Mas sobre cada show, né, as coisas que aconteceram, tal. E... e eu já tenho ele, o enredo dele todo, né. O primeiro capítulo vai se chamar Mangue Town, que eu vou falar da cidade naquele momento um pouco do que a gente falou no início da entrevista quando surgiu o abril. E o último capítulo vai se chamar A Pior Produção da Minha Vida, que eu vou falar exatamente da notícia, do IML, IML do velório, né, de to toda essa história. Cara, é, foi. Muita gente colocou a cena toda em xeque, né? Chico hum. era grande figura, era o maior nome, e aí, velho, acabou o mangue, acabou tudo, e o desafio era exatamente o contrário, né? Era exatamente dizer, não, velho, isso é uma tragédia para todo mundo mas a gente precisa seguir. E aí eu, eu digo que nesse dia lá, que foi a primeira vez que a nação subiu sem Chico, no quinto abril para o Rock 97 com Max Cavaleira, é, o Fred Jordão fez umas fotos no camarim. Só tinha Fred, os sete da nação e eu e Max Cavaleira. E parecia que Chico estava ali dizendo, bora galera, vão embora continua a história porque uhum. tem muita coisa para fazer, né? Mas cara, é é bem doído, assim porque é não é como se fosse um trabalho, mas ao mesmo tempo eu me lembro em 2003 quando eu estava em Amsterdã numa loja de discos daquelas mega store que vendia DVD, livro, camiseta, tal, eu comprei a Enciclopédia Virgin para música dos anos 90. E aí, quando eu vi num balcão assim, com vários livros, a primeira coisa que eu pensei, eu digo, porra, será que tem Chico? né? Porque a gente saiu nas grandes revistas, New York Times, o disco foi lançado, Europa, Japão, Estados Unidos, os dois e tal. E aí eu comecei, a... aí fui direto no C, não tinha. Eu, porra, que pena, né? Mas aí eles usam o segundo nome, como eu falei, é. eles evitavam a nação pela pronúncia. Aí está listado no S de Science, Science Chico. E só tem Chico Science e o Sepultura listado na enciclopédia Virgin da música dos anos 90. Então, se o Sim. Chico não tivesse uma carreira internacional, ele não estaria lá, né? Ah. E aí eu, eu nunca desacreditei da Nação Zumbi, sempre acreditei que a Nação Zumbi tinha uma vida além de Chico também, né? É, eles precisavam de um tempo para se recompor. E eu me lembro que logo depois, no penúltimo show de Chico Science na São Zumbi, o Cascabulho, o Ed e uma banda paraibana chamada Das Bandas da Paraíba, que também tocou nos primeiros uma das primeiras edições do Abril para o Rock, tocou nesse penúltimo show da banda em Campina Grande. E eles me deram a fita demo, que tinham quatro forrozinhos. E aí eu lembro que quando o Chico morreu, a gente tinha tocado em Nova York no Brazilian Music Festival. Que tem o um cartaz aqui, eu levei os produtores para conhecer Caruaru e juntos a gente foi no ateliê de J. Borges em Bezerros. E na segunda edição, acabou que J. Borges fez o cartaz do show, né, da, da primeira edição do Brazilian Music Festival, que foi a segunda ida de Chico Science Nação Zumbi para Nova York. E no segundo festival, é, eu mandei a fita do Cascabulho para o pro produtor, um casal, Robert e Lori, e eles ouviram e gostaram da fita e falaram: Paulo, como é ao vivo? Eu falei: pode fechar de olho fechado, que eu não ofereceria para vocês se o show ao vivo não fosse muito bom. E aí o Cascabulho sem disco já vai tocar em Nova York e já começa uma carreira internacional, tipo, faltava ainda meses para gravar o primeiro disco. E, a, e as coisas vão continuando, né? Eu comecei a trabalhar também com devotos, porque a gravadora disse que só interessava contratar banda se tivesse um produtor que conseguisse tirar eles além do Recife para circular nacionalmente e tal. Mas foi duro, né, cara? Assim, é uma história que é, hoje eu tive uma reunião virtual com a filha de Chico, Louise. É, juntos nós somos curadores do Hack and Play. Está é, homenageando os 30 anos do Mangue uhum. Beat. Então, o Luiz está no processo de gravar o primeiro disco dela. E, assim, para mim é como se fosse uma filha, né? Eu, se tivesse partido, queria que o meu amigo tratasse minha filha. Sim. E eu trato ela como se fosse uma filha. É, e fiquei super feliz que agora, acho que foi no primeiro ano da pandemia, ela criou um. um... Um perfil do Instagram oficial do pai, aí com três meses já tinha 10 mil seguidores, e aí a maioria da galera jovem, ela, ela posta nos stories desse perfil é, os fãs, é, desde tatuagem de Chico, situações ouvindo a música, então tem uma interação é, que se Chico fosse vivo, pode acreditar que... Teria sido das primeiras entrevistas do Recife Ordinário, uhum. o cara interagir pra caramba com vocês, <laughs> com novos artistas na internet, né? Ele já era o rei da selfie antes de existir selfie uhum. com máquina de revelar filme. Você fazia uhum. selfie, só ia saber se deu certo quando uhum. revelasse o filme, né? Uhum. E a gente tem umas selfies juntos, assim, ele que fazia e não tinha máquina digital, nada disso. Então o Chico foi visionário em muita coisa. Não gosto de pensar se ele tivesse vivo, eu só penso assim: que se ele estivesse vivo, certamente ele hoje teria um apartamento ou uma casa em algum outro lugar do mundo. Ele teria uma casa em Nova York, uma casa em Londres, uma casa em Paris, em algum lugar que ele ia ter uma segunda residência, que ele passaria um tempo interagindo com gente do mundo inteiro. Né? A hum. gente já conseguiu interagir, eu falo do, do, do Gold que fez um remix para o disco Red Hot and Real, é, que junto com o Tricky, era aquela história do trip-hop, que era um, um rap mais viajado, com base eletrônica. Uhum. E aí, eles são os dois maiores nomes, estão nas principais capas de revistas de rap e música eletrônica ali, no último ano de vida do Chico. E a Red Hot Organization, que lançou o disco Red Hot and Real, faz essas colaborações de artistas David Burney com Marisa Monte, o pianista japonês Rich Sakamoto com Caetano Veloso e o Chico originalmente ia fazer com o Gold, mas o remix ficou muito drum and bass para aquela coletânea, para um público que ouvia mais jazz e bossa nova de música brasileira adulto americano, né? E aí acabou sendo um DJ paulistano que tinha uma loja em Nova York chamada Liquid Sky, que é o DJ Soy Slinger. A gente gravou uns aboios com o Chico e essa faixa entrou. Eu falo no livro que o Chico falece alguns meses depois do lançamento desse, dessa coletânea. E o, o Gold, quando ficou sabendo da morte do Chico, ele pegou aquela faixa, botou num CD duplo dele e batizou a faixa de Chico: The Death of a Rockstar né? Chico: A Morte de um Astro do Rock e dedica. O, o disco a, ao povo do Brasil e bota é, Amor de muito, Chico Science Rip, Rest in Peace. né Então, e, é, não sei comparando, é como se hoje um artista novo daqui, Jader ou qualquer outro artista novo, é, abolido, é, fizesse uma colaboração com. não sei, não sei nem. Quem comparar hoje, hoje né? dessa grandeza uhum. né, da música negra, é, do, do rap, do drum and bass, uhum. do jungle, que era o que era, uhum. era grande, gigante na época? Foda. Vê, a gente tá chegando aqui no, no finalzinho. Eu tenho umas perguntas que a gente abriu da, da galera da. Pra... Na Recife Ordinária, que a gente é, bota... Tem um superchat e uma perguntinha. Também. Pronto. Mas antes de eu entrar nas perguntas, deixa eu trazer uma coisa. Tu, é, trazer com relação à tua equipe, porque a gente falou muito de produção. E eu sei que é um corre da porra, cada um no seu quadrado, mas é um corre da porra. E a gente vê que é, tu não tá sozinho nessa. Né? Tu, tua irmã é tua sócia. A gente tem Gabi aqui com a gente. Acompanhado de várias mulheres. Como é esse corre, assim, de... pra produzir com essa galera toda? É uma equipe que já tá contigo há muito tempo. É, fala um pouquinho disso pra gente é uma equipe bem enxuta e eu sempre preferi trabalhar com as mulheres as mulheres têm um controle emocional maior na hora da produção é, e na produção do Abril Pro Rock uhum. já a partir da da quarta edição nós éramos quatro uhum. três mulheres e eu era Sonali minha irmã e sócia outra Sonali designer que mora no Rio fazia parte de design pra gente e Melina depois, Sonali foi embora para o Rio, a gente continuou, criamos o Porto Musical, em parceria com a Womex, mas é, eu já não gerencio as carreiras. Uhum. Então, a gente tem uma estrutura pequena no escritório. É, Gabi é nossa produtora contratada por projetos, Alcides me ajuda na curadoria e também na produção, e Sonali é mais essa coisa administrativa financeira, Sim. que não é. Minha praia. Eu sempre lidei com dinheiro das bandas, mas por ossos do ofício. Assim. Se, depend... assim, Se eu tivesse isso? dinheiro para remunerar um gerente financeiro ou uma gerente financeira, eu ia preferir ter, mas eu tinha que fazer tudo além de todo o corre da rua voltava para o quarto de hotel, voltava para casa e tinha que lembrar todas Nossa, as despesas, as anotações é e tal. Pois é, cara. Tinha que é isso, fazer. Eu não gosto, não tenho vontade de aprender. De, de... É horrível, velho. A parte financeira, assim, pra mim é horrível. Era de viver sem dinheiro, né? De, de... Não é. <laughs> de ser mais fácil. Inclusive, eu tô devendo uma visita lá pra gente dar um rolê lá, co Pô, conhecer, conhecer tudo. O o rei tava, sejam bem-vindos. Rei... Só, que... Só em rei me falar, rei veio aqui. Meu irmão, mano, o bicho desse. Exatamente onde tava aí, Chico tava aí, tal, tal. Ele chega, me arrepiei na hora. É, eu tô, é. tô é, dando o mesmo pra gente dar uma passada. que Chico ia e que. O e mesmo. lá. Estamos lá até hoje. Foda, foda demais, velho. Ah, vou entrar aqui para as perguntas da galera. que é A curiosidade do público. Carlinho, tu já vai organizando a do superchat, mas eu vou trazer um aqui. É... Tivesse... Com certeza você teve altos e baixos. Então, que... qual foi o maior perrengue que você passou num Abril pro Rock? Prejuízo financeiro. Eita! É, há 20 anos, na décima edição do Abril pro Rock. Em 2002, nós trouxemos o Charlatans, uma banda de rock inglesa que foi bem cara, e o público não respondeu, não tocava em rádio e tal. É, a gente tomou um prejuízo em 2002 de 120 mil reais. Cara, não sei é quanto lapo, isso padre, daria caralho. hoje. É, ainda tem isso. É. 250, 300 mil reais. E a gente não tinha grana guardada, ninguém tinha grana guardada. Então, a gente passou dois anos trabalhando para pagar esse prejuízo. E eu tinha uma Kombi que eu usava ela para transportar o cascabulho e os devotos que eu trabalhava nessa época, em 2000. E aí, bom, minha primeira Kombi tinha sido roubada, roubaram do prédio da minha irmã e não tinha seguro. Perdi a primeira Kombi em 98, eu trabalhava com cascabulho. E aí eu consegui comprar uma Kombi 99, que era dos Padres da Católica, estava anunciada como carro de padre. <laughs> e eu tive ela de 99 até 2002. No domingo do abril para o Rock 2002, o cara da empresa de som, meu amigo Rogério, que também é técnico de som, viajou com Chico, Cascabulho e tal. Ele falou: Paulo, queimou um amplificador, eu preciso ir lá na firma, me empresta tua Kombi para trazer. Aí eu tirei o documento e a chave do bolso. Isso já era de noite do domingo, a programação já estava do meio para o fim, quem tinha que chegar já tinha chegado. Aí eu falei: ó, chave o documento é sua. Eu acabei de tirar uns arranhões, a Kombi está nova, o motorista só sou eu. É parte do pagamento. E eu vou passar o recibo para você. Ele falou: pô, tu está brincando, né? Eu falei: não, cara, o preju está sendo tão grande aqui. E então, imagina: se o prejuízo foi 120 mil, a Kombi entrou por 18, já bateu 18 dos uhum. 120 mil. Oh. E aí eu brinquei com ele e falei: cara, tira os adesivos, que eu vou me encontrar contigo, tu colocando som nos shows que eu vou das bandas daqui da cidade, dos eventos, e eu não quero ver. Ele nunca tirou os adesivos e essa Kombi hoje, eu estou para marcar comigo meu fotógrafo para ir lá. Fazer uma foto, ela tá definhando, ela é praticamente ferro velho hoje, com os mesmos adesivos 20 anos depois. Caralho. Os caras não deram a manutenção, eu nunca mais consegui comprar uma Kombi. <laughs> e, e é isso, cara, perrengue é isso, é você ir pra casa, todo mundo se divertiu, os shows foram foda, todo mundo falou, porra, foi do caralho e tal, mas só você sabe o tamanho do buraco. É foda. E aí você não vai mudar de produ de profissão. Você vai continuar fazendo, né? Então, cara, tem que pagar e aí você aprende a ganhar e a perder. Então, algumas vezes a gente ganhou, mas não foi a maioria das vezes. E o dinheiro que a gente ganhou, nossa, tá longe de ter mudado a vida de qualquer um da gente. A gente ah. não diria que a gente perdeu mais do que ganhou. Mas a gente empatou muitas vezes. E aí significa você trabalhar um ano inteiro e não ganhar dinheiro naquela edição. Nada tá garantido, né? Uhum. E, é, e é isso. Perrengue financeiro é a pior coisa. Os outros perrengues a gente resolve. 2013, 2014, por ali, eu comecei a me aventurar a produzir alguns eventos de, de humoristas, a galera. Aí fiz uns cinco. O quinto e último eu levei um prejuízo de 15 mil, nunca mais eu fiz. Até hoje, meu filho. E, e esses 15 mil doeu pra cacete, imagina é. um, perder sua, sua van em mais de 100 mil. Ó, essa aqui tem um monte de gente pensando a mesma coisa, mas que é, Vai ter placebo quando? É <laughs> gostoso. Cara, placebo, a gente não tem bala mais pro placebo e outra coisa. Não acredito que hoje o placebo daria o mesmo público é, que deu há quase 20 anos, Eu em 2005, cracka. né? O rock tá em baixa. É uma banda incrível ao vivo, foi um show incrível, mas uhum. é muita areia pro nosso caminhãozinho. E Massacration, também estão perguntando. E Massacration? Quando é Cara, que vai ter? Massacration já fica mais difícil, né? Era uma época ali que tava em evidência. evidência. Eu acho que talvez a piada já não tenha mais a mesma graça, né? Agora, pior que eu acho que ainda tem, tem uma galera que uhum. gosta, velho. Eu, eu, Sempre eu, tem, né? É, né, falando, né? Eu não sei, assim, eu acho que ainda que Massacration. Em Recife, velho, o público do Armisenate é bem forte. Eu acho que ainda se, se brincar, dependendo da banda, ainda lota muito mais do que algumas bandas de metal assim tradicional. Os caras são muito. Então vamos queridos, fazer já. uma noite Recife ordinário com Massacration oh, e outras bandas ia aí. Você né? massa, velho, só a galera do metal. <laughs> Ó, é... Porque tem, a, praticamente, a mesma pergunta para os dois, para com a mesma referência. Porque o Abril não se tornou o Rockin' Hill Rio do Nordeste. E a outra, por que o Abril não se tornou o Palusa do Nordeste? <laughs> é, responde aí, pergunta qual é a droga que eles usam, para saber. <laughs> ou qual é a bebida que eles bebem. É, Érica e, a, e Almir. Cara, porque guardadas as proporções, a gente tá no Nordeste, né, velho? Eu falei mais cedo, é. que patrocínio, né? Se o Abril pro Rock fosse... Em outro lugar, no Sudeste principalmente, o dinheiro circula mais. A gente nunca teve a pretensão de, de se transformar nisso, porque a gente sempre teve os dois pés no chão. Eu vou dar o melhor exemplo. Quando começou o Festival de Verão do Recife, era um festival da Globo Nordeste junto com a galera do Classic Hall. No primeiro ano, se eu não me engano, foi 2003, esse ano que você bem lembrou do Abril, que foi uma edição incrível do Abril. A gente nem foi afetado mas eles trouxeram Skank los Hermanos Charlie Brown Cidade Negra Otto tudo junto e tinha um perfil Deus. pop rock eu fui para esse festival também se não me isso. engano. Fui. isso foi a primeira edição aí o pop rock o pop e rock não deu o dinheiro que eles esperavam aí no ano seguinte já jogaram axé no meio aí no terceiro ano já jogaram aviões do forró no meio e o pop e o rock foi saindo de cena eu lembro que o último festival de verão do Recife tinha sei lá Calypso Aviões do Forró não sei quem é. e no meio Nando Reis só é. sobrou Nando Reis é. e aquele foi o último ou seja um festival do Classic Rock e da Globo não consegue sobreviver e aí por que a gente não virou um Lollapalooza porque tem que trazer as bandas que a gente não acredita que a Opa. gente não quer trazer a gente nunca trouxe Charlie Brown Jr., a pior banda do mundo. A gente nunca trouxe <laughs> J Quest. A gente -quest, nunca trouxe Capital Inicial. A gente nunca trouxe esse pop rock que a galera vai cantar. Mas é o roqueiro de ocasião. E a gente não está interessado. Se ele quiser vir para o Abril, seja muito bem-vindo. Né? Então, a gente nunca teve essa pretensão. E eu digo mais. É... Para a música brasileira e para o cenário independente... Tô falando para bandas novas. Talvez o Abril para o Rock tenha feito muito mais do que o Lola e o Rock in Rio com fez para as bandas novas. Porque a transformação na carreira, e eu nem vou citar os nomes aqui, uhum. pegando todas as pernambucanas, início de carreira, o Los Hermanos, Pitt, que a gente falou mais cedo uhum. e tal. A transformação que o Abril conseguiu dar, junto com o público, óbvio, na carreira dessas bandas. O Rock in Rio não tem nenhuma história parecida com nenhum hum. artista que tenha surgido lá e se consagrado lá, hum. fora de outra situação. E porque já ele, o Rock in Rio mesmo já tem, é, é um conceito diferente, de já pegar uma banda, no mínimo assim, é, não necessariamente mainstream, mas que já está é, um, caminhando, caminhando né? Assim, porque muita gente, por exemplo, conheceu o Sepultura no, no Rock in Rio de 91, mas pô... Ali já, era, já tinha o Benefit The Remain, já tinha muita mundiais, coisa. Né? É. É, é isso, cara. Eu acho que o Rock in Rio, Lula, são festas. Como o Festival de Verão do Recife era uma festa. Uhum. As pessoas vão sem nem ver quem vai tocar. Elas vão pela festa. E o Abril, depois de trazer tanta gente e todo mundo que a gente quis trazer, em algum momento a gente falou: não, a gente não quer mais ficar refém de público. Vamos fazer o que a gente acredita, essa movimentação que a gente faz no Nordeste e outra coisa, galera, a gente é muito bem resolvido com isso, uhum. muito bem resolvido assim, de boa. Ah, porque eu abri por rock já não é mais a mesma coisa, mano. O mundo não é o mesmo, é. tudo mudou no mundo. Se assim, a gente vai fazer 30 anos, então a gente não ia ficar preso, né? A, a conceitos e tal, e a gente é muito bem resolvido com o tamanho que o festival tem, com a continuidade dele a gente não queria ser Lollapalooza nem Rock in Rio, podem acreditar nisso <laughs> e, mas é normal, a galera de fora gosta de falar e, e nunca vai nunca vai mudar isso, porque só quem sabe é quem tá lá produzindo, como tu mesmo falou, mas a gente tá acostumado todo, às vezes com esse, esse tipo de, de discussão acontece, antes da gente criar esse fornário a gente tinha um canal no YouTube, putz vai que a gente já tinha uma pegada mais Hermes e Renato, enfim. Chegou numa época Acho do que YouTube é. que tava muito. É, era o, foi quando o YouTube foi invadido por pré-adolescentes, assim, fazendo conteúdo, né? E, assim, os conteúdos eram muito apelativos. E tinha um vídeo que tinha assim: queimei a minha televisão e olha o que deu. Quando tu abriu o vídeo, vi, tinha 15 minutos, não tinha TV e não tinha fogo, né? <laughs> eram basicamente conversando besteira Só e assim. Bait. E aí, a galera fala: pô, vocês não cresceram mais, vocês não pensam em almejar, em fazer tal coisa? E, tipo pô, a gente tá feliz fazendo o que a gente gosta de fazer, Exatamente. sabe? E às vezes acho que muitas pessoas é... eu acho que elas optam mais pela, pela grana, pelo negócio, do que ser feliz de verdade fazendo o que curte tá? Então, cara, em vários momentos a galera chegava e dizia, velho, vale, porque tu não bota um axé? Por que tu não bota um capital? Por que tu não bota... Um... Tu não bota... Não. Cada ideia que eu dizia, não, velho, deixa a gente, né? E aí... Pro... Carrapicho, não abriu pro rock essa é. Aí os produtores de axé, pagode, da cidade e tal, diziam Paulo André não sabe ganhar dinheiro. Ah, já ouvi eu muito disse, isso. Porra, né? Que bom, velho. É. Que bom que eu não soube ganhar dinheiro. Porque aí eu continuei com a minha mesma filosofia. <laughs> mas não era isso, cara. Eu não queria arriscar. Uhum. Eu era amigo dos caras do Rapa, do Scam. Mas eu não quero. É um, é um risco que você tá ali, como você falou. Você vai fazer o Rapa, pode dar certo, pode dar errado. E uhum. aquele, aquele prejuízo que vai sobrar? Não. Eu não quero me afundar no buraco. Eu quero trabalhar e continuar fazendo as coisas que eu faço e o que eu acredito principalmente, nunca hum. fiz nada por grana. Se fosse para fazer por grana, galera, ali no início dos anos 90, quando começou aquela história de banda com dono, né, isso 90 eu me lembro que em cada esquina do Recife, minha família de Tabira, do Pajeú, que eu ia para o interior, era o oh, meu vaqueiro, o meu peão, ah, dão, dão, sim, meu coração. Esse foi o primeiro hit do forró estilizado. Foi. Aí deu certo, aí começaram a montar as bandas aí montou magníficos aí montou ah, limão com mel era não sei o que isso era mastrus com leite, com ah, leite. a primeira é e aí veio essa geração cara se fosse só pela grana eu tinha montado uma banda partia para putaria ninfetas do forró uhum. pegava as meninas de 18 anos maior de idade né que assinava por elas pegava meus amigos compositores para compor sob pseudônimos hum. e fazia o forró putaria e sair vendendo e aí topando tudo né que velho a banda que tem dono hum. ela tá aí por dinheiro ela não tá aí pela cultura nem pela música e ela vai topar tudo por dinheiro Exato. incluindo é. o candidato aí a governador de Pernambuco que é dono de uma delas da Bruxelose, o sanfoneiro ex ah, do sim. turismo uma tragédia né, cara, eu Não quis, eu não queria isso, não é por dinheiro, eu ia ser feliz com isso de jeito nenhum. Exato. Mas se fosse para fazer ganhar dinheiro, as ninfetas do forró, inclusive, poderiam ser garotas de programa, que o prefeito da cidade, o secretário, sabe? Não não, não, não passa isso na minha cabeça, eu nunca fiz nada por grana e outra coisa. Essa galera que dizia, porra, não sabe ganhar dinheiro, galera. O dinheiro. É, não vai mudar minha vida. Eu estou trabalhando com o mundo inteiro. Uhum. Eu já fui para eu já fui para quase 600 cidades em 27 países do mundo. Caramba. 90% por cento delas eu conheci levando as bandas daqui para tocar. Então esse foi o, o a minha riqueza Total. foi chegar em lugares do mundo jamais nenhuma banda decepcionou em nenhum dos shows. Toquei nos grandes festivais do mundo. O, Festival é, de Glastonbury na Inglaterra, Orra, Festival de Roskilde na Dinamarca, os grandes centros culturais de Londres, o Barbican Centre, a Nação abriu o show da Volta dos Mutantes, o Lincoln Center em Nova York, sabe eu? Isso para mim é que a riqueza. Ninguém vai levar nada daqui. Quem gosta muito de dinheiro tem que entender que o dinheiro que você perde tanto tempo correndo atrás dele e deixa de viver a vida você não vai levar, vai ficar tudo para alguém. Você vai é. para baixo da terra sem ele e não vai levar. Então nunca me preocupei. Sou feliz com o que eu faço, com o que eu tenho, de boa, vida simples. Que não que preciso foi. de um carrão. Não preciso é arrotar dinheiro. Sou feliz com o que eu faço do e tá caralho. tudo certo. Do caralho. Tem mais alguma pergunta? Minha ah, vida de motorista. Uma. Ah, <laughs> Tem uma da do Superchat, né? Aqui Tem uma pinça. pergunta simples e rápida. Gostei muito aí da filosofia das coisas que você está falando aí. Achei massa. Aqui. A gente pensa é. muito parecido, aqui. A parecido. A gente conversa muito sobre isso. É, então, a pergunta de prática, assim, é parecida com as que... É, Alex Cavalcante perguntou aqui: é, pergunta se tem alguma chance do Bad Religion tocar no Abril Pro Rock. E aí, tem alguma chance? Cara, só se eles tiverem em turnê pelo Brasil e que geralmente essas bandas são muito caras, né? Você falou do Offspring. O Offspring, quem fez foi o próprio Classic Hall. Uhum. eu me lembro uma época que eles fizeram de, os primeiros shows de rock que eles fizeram The com Purple também, velho. De Purple eles ah, fizeram. Ah, é. é que meu pai né? não me levou que eu fiquei puto. Então, e aí, mas esses shows não deram a grana que eles esperavam. Uhum. Então eles não investiram muito mais no rock, né? Uhum. Eu lembro uma vez que Toninho já não é mais sócio, vendeu a parte dele para o Wesley Safadão, que é do do da casa do Palladium de Caruaru. Ele me chamou lá e me mostrou uma lista de nomes. Aí tinha Ozzy, Black Sabbath. Aí eu falei, Toinho, tem que trazer. Mas vai dar. Aí eu falei, cara, não vai dar mais do que 10 mil pessoas. Infelizmente, uhum. a realidade é essa. Você vê o Guns N' Roses, uhum. uma banda pop rock, tocou muito na rádio. Tem várias baladas que todo mundo sabe cantar. Você falou de November Rain. Uhum. É. Não lotou o Classic Hall, cara? É. Quem vai lotar o Classic Hall? O Bon Jovi no, eu, lá Era no Arruda Smith. também ficou... Eu Era fui Smith. ver. Era o também, foram, foram 10 mil pessoas, né? Eu cara, acredito. quando eu vi Bon Jovi no Arruda, eu pensei, meu Deus do céu, de onde vai sair tanto fã do Bon Jovi pra lotar o Arruda, <laughs> velho? Pelo amor de <laughs> Deus, meu irmão. Ah. Ah, doido, brother. Ai, opa, bom. a conversa sensacional, estamos chegando no fim, mas... É, eu não queria perder a oportunidade, a gente tá na, na frente do cara aqui do Abril, pô diz aí algumas bandas que tu gostaria de ver no abril. Não, ele não precisa cumprir, lógico, mas é teu gosto. Viu? O que tu queria, se fosse o festival dos teus sonhos. Pô, sem custos. Sonhos. Vou dizer uma depois também aqui. É, pense... A minha é Xamã com André Matos. Não, não, pô, a, a, agora não Bem, dá... Você falou dos sonhos, não. Mas os sonhos que talvez ele possa realizar para você, né? Quem sabe? É, Xamã tocou, você viu, no abril de 2013 o, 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 e depois André voltou solo em 2014 ou 15. Eu fez o show solo. André, porra, eu amo demais, cara. Ó, ah, eu, eu gostei da sugestão do Bad Religion. Eu sou muito fã do Bad Religion. Quando falou, achei caralho. Ia ser muito foda ver o Bad Religion no abril. É. Também gosto muito. O, o, o rapaz já falou Massacration, mas eu também queria ver Massacration. Oh, é? eu acho que tem espaço. É e. Note. É, porra, mas, mas, é mas. É foda. <laughs> pô, mas é foda, Slipknot ah, é o pro Classic Hall. pra. <laughs> é, Slipknot, mas aí, <laughs> Sepultura, ó, o Álbum novo, quadra, sim, dá pra sim. trazer, fazer um som legal. Mais um gringa. É, é não, então, não, pra mim eu vou dizer. Helicóptero, não. É porque quando eu falo assim, tá indo pra galera, mas não tá indo pra vocês. É porque ah. eu esqueci de apertar o botão aqui. Não, mas um. Uma que eu eu não, não vou nem no helicóptero. Eu acho massa. Eu queria. Mas eu aí queria. morreu o guitarrista, mudou a banda, o baixista saiu. Eu queria, <laughs> eu queria ver é, Groove Armada. Conhece esse grupo? Groove. Música eletrônica. Será que o Groove Armada tem condição de, de um dia é. ir pra um grupo Cara, Eu acho que é o é muito Amada, Armada é tipo... Já tocou o no... Chemical Brothers, é um duo. É, é um ah. é duo, só que eles tocam em banda. Eles fazem é. banda. O problema dessa galera é que eles carregam muito equipamento é. próprio. Mas o Groove Armada tem uma história interessante, que teve uma época que eles fizeram uma turnê no, no Brasil aqui. E é uma, é uma dupla, eles contratam... Cada disco é uma proposta diferente. Eles contratam uma galera pra, Nova, pra cantar, pra votagens, tocar. Né, outro... E aí... Tem show, teve shows que eu via no YouTube que são dois caras. E um dos caras não tava, tava só um. E o resto da banda. E aí depois eu fui um belo dia assistir um, uma apresentação deles. Quando veio, não tinha nenhum dos caras. Tava só a banda, ah. sem os caras, velho. Ah. E aí eles. É, teve uma turnê do Groove Armada na América do Sul, que foi a banda sem os caras. Sem os duo. <laughs> Aí, Eles fizeram isso já. Entendeu? Então é, eu não sei. Assim, mas... É mais específico, cara. Música eletrônica. A gente trouxe vários nomes de música eletrônica, mas. Não é muito a nossa praia e também o que a molecada curte de música eletrônica hoje não é muito essa história é. desses duos, né? É muito restrito mesmo, eu não conheço ninguém assim, velho. A Locke. <laughs> Greta, Greta Van Flipp. <laughs> Greta, sim. A Locke, nem se ele pagar pra tocar... Né? <laughs> Deixa o pro Lusa, Pronto, a menina deixa o Lolapaluza. Ah, <laughs> tá, André, eu queria agradecer demais a tua Pô, vida. Cara, boa, eu é. que quero agradecer, velho. Massa, demais. Poxa. Vamos fazer outros bate-papo aí. Embarcar e a, a gente visita. nem falou mal de tanta gente. Pensei que a gente ia Nada. falar mal de uma galera. A gente faz outro. Só Isso pra... aí deixa para os podcasts que estão atrás de dinheiro. entendeu? <laughs> tem um monte aqui que só fica. Tem gente, tem podcast aqui que o Cabo Eu vou, vou até soltar, vai ficar na minha ironia. Tem gente que o Cabo pega o artista e fala assim. Tu gosta do, do artista A? Aí o cara não gosta dele não. Não tem Pera muita. Teve uma ele treta aqui. Com ele passado. Liga para o cara na hora. Deixa eu ligar para ele aqui e passa o telefone só para audiência. É uma confusão. A galera sabe que a internet hoje, né? Só precisa de um, uma confusãozinha que todo mundo vai lá, né? É, eu, eu, vou, eu vou com o Ariano, assim, é melhor falar pelas costas, é menos constrangedor. <laughs> quando, quando desligar as câmeras aqui, tu conta as fofocas pra gente, hein? <laughs> velho, obrigado demais por ter vindo aqui, Boa, tua importância você, assim, pra velho. Pernambuco, pro Massa. cenário do rock, pro mangue, puta merda, não tem nem o que falar, a gente agora sabendo tua história, assim, olho no olho, tu contando é. tudo, ficou ainda melhor o... o, o a a vontade de, de que você estivesse aqui já era grande e agora a gente precisa se ver mais e conversar mais ah, né, pra gente trocar eu, uma ideia eu sigo o Recife Adoro que vocês tiram onda com abrir pro rock de vez em quando, né? <laughs> é cringe, quem vai pro abrir pro rock é cringe e tal. Pô, eu acho massa. Eu, eu sou o próprio cringe, velho. <risos> Cringe. <risos> eu acho que quem faz mais esses tipo, esse meme também é Abeli, é é Pernambuco. BD. É, tem uma equipe muito grande. Eu, botei, eu sou. Eu acho que eu sou o mais velho. <laughs> sou um dos mais velhos, aí eu fico. Eu tenho uns meninos mais novos para dar aquela atualizada, porque eu fui descobrir que era cringe o assim, pessoal falando que porra é essa? <laughs> Ó, mas valeu de verdade, obrigado por ter vindo até aqui. A gente tá feliz demais. Obrigado viu? vocês, valeu. Galera. Foi massa. Você que acompanhou até aqui, não esqueça de se inscrever no canal. O arroba aí também de Paulo André vai estar tá na tela. Carlinho tá colocando. Se inscreve no canal, deixa teu comentário, dá o um likezinho aí, fica acompanhando nossos próximos podcasts. Segunda-feira provavelmente a gente tá de volta, quinta também. Então é isso, estamos juntos sempre. Obrigado aí pelo apoio pela audiência. É isso aí. Você também pode escutar os podcasts nas plataformas de áudio: Spotify, Deezer, Google Podcast, Amazon. Tá em todo lugar. É só você ir lá, pesquisar. Enquanto tá, tá fazendo a corridinha, tá no ônibus voltando para casa, vai escutando aí. O Fala Ordinário. E seguinte, 12 de novembro abriu pro Rock, né? Novembro pro Rock esse ano. Novembro pro Rock. Ratos de porão, Nervosa, Dr. Sim muita banda legal. Vamos embora, vamos comparecer. Será que será que ele vai tocar? João Gordo vai cantar Reginaldo Rossi? tu viu que é. ele fez um álbum, né, tocando ele, ele Brega tá, é ali a carreira solo dele é. É. ele Pô. tá fazendo clássicos do Brega, que é o, o Brega old school, né, velha uhum. guarda e tal uhum. bem legal essa proposta, gostei muito, muito. Massa. mas é isso aí, valeu galera, tamo junto até a próxima. Obrigado a todo mundo aqui peruano, todo mundo da equipe, valeu então, Adeus. Recife Ordinária apresenta Massacration e o Gordo cantando Brega, veja ah, já... ah, ah é. do valor, do fechou, fechou, <laughs> abriu pro Rock Ordinária <laughs> Valeu galera, never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win a life, have no shame, was no time, feel the pain, with the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life